Comprar um cavalo, mais um cavalo pra meu lugar? É. Aí comprou um iPhone. Ali eu, hein? Mas, eu acho que essas coisas não é bom você discutir em público, Leo. É. Melhor você esperar hoje à noite e vocês conversam com isso aí. É feio ficar falando essas coisas pra todo mundo, rapaz. E vai ver só o comentário nele, ó. Chegamos, filho. Chegamos na casa da tia. Ah, até parou de chover, viu? Sua reza tá boa. Ô, tia. Tudo bem? Graças a Deus, você. Amém. Tá bem? Tô bem, graças a Deus. É, irmã, esse menino não sossegou desde ontem. Vamos agora? Eu tô com saudade da tia. Que bom, hein? Tudo bem, Chico? Quando não chegamos aqui, ele não sossega. Que bom. Parece, ó, ele falou que veio orando pelo caminho, tá até uma nesga de sol ali, tá vendo? É, então, eu levantei de manhã, eu pensei também, já falei, nossa. Eu falei chovendo. Se chover. Como que a gente vai sair desse jeito chovendo? Não, mas ele veio orando o caminho inteiro. Tempo, melhorou. Vai melhorar. Vocês estão ajeitando ali embaixo, ali do... Então vamos filmar já, aproveita. Mas quer que eu limpo? Primeiro tá com lata, as coisas ali, tô tirando, rapidinho. É? Então tá. Enquanto isso, nós vamos ficar filmando aqui. Filma aí, ó. Aqui... O deck, isso aqui é novo também, né? É novo. Tá com lata do quê? De água? Não é de... Ah, mas... Olha, gente, a banheira de hidro tá com lata quente de água fervendo. É banheiro antigo, Chico. De hidromassagem? É. Você tem que encher com lata quente. Você tá brincando. Mentira, não é. Verdade. Nós não tem que colocar tudo rústico. Você tá brincando? Sério? E na hora de encher, quem que enche? É o cliente ou é vocês? É o cliente, tem que fazer uma fogueira, botar lata lá pra esquentar e depois choca. Não é, Denise. Não pode ser verdade isso que você tá me contando. Verdade. Eu quis fazer uma coisa diferente. Mas não quero filmar isso, não, gente. Não, mas espera eu arrumar lá. Como que você vai levar? Não, tem que ensinar o hóspede como que é, não, já. Não, mas só que eu tenho que limpar. Eu tava varrendo. Ah, então coisa tá sujo. Lá. Tá bom, tá vai. Tá sujo. Espera aí que você já vai lá. Tá bom. Ó, ficou legal, hein? Gostou daí? Ah, faz uns 3, não, faz uns 20 dias. Você vai ver a transformação, não tá acabado. Tá bom, ainda, tudo bem. Tá? Daqui a pouco a gente vai. Quando tiver pronto, você chama. É bonito aqui, né, Jean? O quê? O chalé ali, o café. Café, vamos lá no café. Pode entrar lá? Pode. Vamos entrar no café, vamos ver se tem café pra nós lá. Por que você não tá filmando, filho? Eu vou filmar daqui a pouco. Olha que bonitinho aqui. Isso aqui você já conhecia, né? Já. Só que aí é agora lá, esse pedaço aqui que não. Senta lá pra ficar bonito. Fazer pose. Eu fingi que eu tô entrando no... No salão. Olha lá. O senhor deseja comer alguma coisa agora? Ou só veio pra esperar? Tá esperando alguém? Quero um café expresso. Pega expresso? Lá. É. Pega lá.
Ih, mas não tem, os funcionários não chegaram ainda? Como é que faz? O senhor espera um pouquinho? Espero. Vamos ver que horas são? Ele chega daqui 15 minutos. Mas o senhor espera? Espero. Enquanto isso, o senhor fica apreciando a paisagem, que a paisagem é muito linda aqui, ó. O dia tá um pouco cinza, mas não deixa de ter a sua graça, a sua beleza, né? Aqui é porque aqui é muito gostoso. Ficou gostoso aqui, né? A última vez que eu vim aqui, tava ainda finalizando aqui, né? Ficou legal. Ó, pra você ver. Colocou uns enfeites aí. Tá que, lindo que aqui. Achou? Não, eu achei maravilhoso. Eles têm muito bom gosto, só que eu tem. Acho... Olha lá, o Zé Abroba. Tá chegando. Ah, Zé Abroba! Ei! Ô Zé Abroba, trouxe um cliente aí pra você. Bom, tudo bom? Olá. Joia, bom dia. Olá. Boa tarde. Bom dia, né? Boa tarde já. É, né? Já tá tarde. E aí, Jean? Ô, Jean. Vem comigo. Olá. Como é que você tá? Bem. Trabalhando muito? Trabalhando um pouco, rapaz. Ah, não para. Deixa eu terminar ali. Vai lá, depois quando tiver pronto, você chama nós. Ah. Nós quer mostrar só onde tiver bonito. Deixa eu barrer aqui já, aqui. Isso, mostra que você trabalha também, não é só a Denise. É. Não, é legal aqui, é. Só que eu acho que tem que parar já. Já não pode fazer mais coisa aqui. Não, assim... Os quadros, tudo. Olha, não, aqui dentro sim, mas lá fora... Já não precisa fazer mais nada, né? Eu achei legal isso aqui que ela fez a última vez que eu vim aqui. Ela falou que isso aqui era da Baía dos Cavalos, né? É. Ela adaptou isso aqui, ó. E fez uma porta, olha, pra você ver. Um armário. Ficou chique, ó, pra você ver. Ficou rústico. Ficou muito legal. Você vê, é uma coisa simples, né? É. Tem gente que às vezes faz um negócio tão caro, né? Pra dar um toque, assim. E às vezes você vê que não precisa de muito, né? Ô, Jean, o seu piso lá na sua casa é de cimento queimado ou não? Lá, só que lá é vermelho. É. Mas você não passou resina em cima? Não, passei. Isso aqui só cera? É, isso aqui foi passado resina. É, por isso que tá tudo... Tá brilhoso, assim. Meio duro. É. E o seu, você passou cera só? O meu é tipo uma cera vermelha que você vai em pasta. Eu sei, é cera aquelas que vem numa lata, né? Isso, dá trabalho, fica esfregando. Eu sei como que é, igual antigamente, isso. É. Isso, eu vi que ela sentou uma madeira aqui no meio, ficou legal também. Ficou legal essa madeira, é. Mas só que quebrou. Isso aqui é cupim? Não, não é, não. Isso aqui é, eu acho que era larva, algum bicho de madeira que comeu. É. Isso aqui quebrou... Como eu falo, o cimento queimado, mas isso aí dá pra remendar. Aqui, mais ou menos. É, ele vinha até aí, mas ele não gruda na madeira direito. Ele não... Cimento não combina com madeira. Não. Mas ficou legal. A última vez que eu vi, ela tava fazendo esse pedaço aqui ainda, né? Pra você ver. É. Vamos ver como ficou. Olha que gostoso. É alto. Não dá pra pular daqui, não. Não. Bom, se tiver que, tá, se tiver que fugir, é melhor não ser por aí. Ô, Jean. Sim? Você tava falando que você... Se você ficar rico, você vai comprar uma casa em São José dos Campos, é isso? Eu falei isso? Falou hoje de manhã, você não lembra, você tava dormindo ainda. Mas você falou. Quando você ficar famoso. Famoso do quê? É isso que eu quero saber. É isso que eu quero saber, como que você pretende ficar famoso. Eu não quero ficar famoso. Não? Não. Nossa, mas então... Eu só quero atuar, só. Atuar? Na sociedade? Ou nos palcos? Nos palcos. Na vida? Na vida. Eu não sei o que eu vou fazer. Vamos ver o que o destino me reserva. É, mas você não tem planos? Planos? Ah, tenho bastante. Então, eu sei um deles. É, você vai entrar numa escola, né? Isso. Pode falar disso aí? Pode. É, escola do quê? De artes cênicas. De artes cênicas. Isso. Quando você vai começar isso? Ah, daqui um tempo. Vamos ver, vamos ver. As coisas estão encaminhando. Está encaminhando. Mas o que, que falta? Falta tempo. Mas não é só um sábado? Só de sábado? É, não, não é só de sábado aí, não. Não? Ah, não. Tem outros dias? Não, tem. É, porque faculdade todos os dias, né? Todos os dias? Faculdade todos os dias. Mas você tem o segundo grau? Quê? Como assim? Mas você da já... escola? É. Terminei tudo, eu fiz tudo. Ah, você fez? A escola eu fiz completa. Ah, não tô sabendo. Não, eu estudei ainda depois de um tempo da escola, tudo. Você fez o segundo ciclo, né? Fiz tudo. Agora você pode fazer faculdade. Posso fazer faculdade. Então nós estamos igual já, então. Estamos igual. Eu também terminei o segundo ciclo. Então, mas você quer fazer faculdade de artes cênicas? Vou fazer.
Bicho, mas aí é tempo integral? O que é? Não sei, como que funciona isso? A faculdade funciona na parte... tem vários horários, tem de manhã, tem de tarde, tem de noite, né? Depende do horário que a pessoa quer. Eu, no caso, quero fazer no horário da manhã, que é mais tranquilo. Você quer fazer no horário da manhã? É. E aí de tarde você trabalha? De tarde eu trabalho. Faculdade? Nossa, eu nem sabia que existia faculdade de artes cênicas. Tem faculdade, tem curso, tem tudo, né? Mas por que você não faz um curso que é mais rápido? Ah, eu quero me aprofundar mais, a faculdade é mais específica, né? Pra eu aprender mais, né? É, você acha que na faculdade é mais? É mais. Ah. Vamos ver o que que vai dar, né? É, você tá dependendo do que pra acontecer isso? De nada, falta de tempo. Porque a minha vida é corrida. É, não, mas... tem que ter tempo pra fazer isso. Então, mas você não tem que trabalhar pra ganhar dinheiro? Sim, não, é sair... Como você vai trabalhar e fazer a faculdade ao mesmo tempo? É isso que eu tô querendo entender. Não, eu tenho que arrumar um tempo pra... O trabalho eu me viro, o trabalho eu saio, eu sempre trabalhei. Agora o difícil é o tempo pra mim ir pra faculdade, porque é em São Paulo, né? Ah, daí você tem que morar em São Paulo. É, e voltar todo dia, né? Quase, né? O quê? De Santa Isabel, com aquele trânsito que tem na Dutra? Mas a maioria dos isabelenses que moram em Santa Isabel vai para São Paulo fazer faculdade? Ah, é? Todo mundo vai. Isabelense, assim que fala e, o nome. E volta, é isabelense. E vai e volta. Ah. A maioria vai e volta. Vai para Santa Isabel, vai para São Paulo e volta. Pega fretado, tudo. Sei. Ah, daí dorme dentro do ônibus. É, vai para faculdade, depois volta. Trabalha, outro dia vai, faculdade, volta e vai indo. Mas não é cansativo, é de segunda a sexta. Quando a gente quer alguma coisa, por mais difícil que ela seja, a gente enfrenta e mete a cara e faz. É, faz acontecer, né? Faz acontecer. Então tá bom. E hoje, qual que é o programa nosso? Andar de cavalo. Então tá bom. E aí, irmã? Tá quase. Tá quase? Gente, eu pensei... Tá vendo? A gente não ia vir ontem aqui, não ia dar nada. Ô, Lio, a Denise falou que tem que encher com água quente de balde lá? Eu não tô acreditando, gente. Para a fogueira embaixo. Vocês estão tirando uma comigo, não é possível. Chico Bardi, não é possível, gente. Faz a fogueirinha embaixo com a linha, assim, vai pôr no fogo e vai... Não, mas eu não... Não pode ser verdade isso. Não, você já tá falando, né? Tá falando, né? Bom, eu estou limpando ainda. Eu vou dormir, então. Dormir? Você não dormiu a noite toda? Não. Eu fiquei preocupado com você. Por quê? Ah, porque você queria sair cedo. Então dá licença que eu vou dormir um pouquinho, tá? Dorma aí, então. Pode pagar. Sem querer, querendo. Ainda fazendo propaganda da Adidas. Fazendo propaganda da Adidas. Então... Ok, Refúgio Horse, Leo e a Denise, Santo Antônio do Pinhal. Isso. Novidades, vamos contar as novidades. É, depois bom, de... mas você, os caras nem se apresentam bem, bota o sapato, rapaz. Não, o sapato isso não pode, vai aparecer na internet, não, rapaz. Não tem problema, isso aqui que é o charme. Eu avisei, depois não fala. Não tem problema. Você vai ver os comentários. Não tem problema. Ô Chico, depois de um ano, né, que eu tinha falado que eu ia fazer a banheira de hidro, fez um ano exatamente, né, que você veio aqui. E o ano passado inteiro a gente não conseguiu concluir esse projeto. E agora, graças a Deus, deu certo. Não tá acabado, vou mostrar. Aí depois vocês vão ver... Mas então quer dizer que eu não vou poder estrear? Pode, mas só que assim, não acabei as decorações. Ah, decoração. Aí depois, depois vai ver tem no meu canal. Tem água quente? Depois tá o pessoal bom. Vai ver no meu canal o... É. Como que fala? Decorado, acabado. Porque você vai mostrar aqui agora. Qual que é o seu canal? Meu canal é a Denise Ferraz. A Denise Ferraz. Isso, me acompanha lá. Você vai pôr aí, né, pôr na descrição, pra vocês verem como vai ficar o acabamento. É, porque... Então, essa parte aqui, Chico, a gente vai vir um vidro. Ah, vai ficar fechado aqui. Ó, assim, eu não pensei em fechar. É, eu queria deixar aberto, livre. É. Né? Aí depois, daí a gente foi surgindo ideias, daí por causa da manutenção de limpeza. Só que vai vir um vidro que não vai tirar a vista, né? Não vai tirar. Não, a pessoa vai ficar vendo ali, vai tomar banho olhando lá pra montanha. Uhum. E dessa vista linda. Essa vista atrás. Aqui, né? Isso. Isso aqui que tem aqui atrás. Vai ficar vendo isso vendo aqui. Vendo pra lá, né? Não, pra cá. Isso, pra cá. Pra cá, Chico. Vai ser só o verde. Tomara que não construa um apartamento, prédio de apartamento lá. Ah, não vai. Não. Não vai. Não tem condição não aqui? Não tem condição. Ali já é... É proibido conhecer. É propriedade nossa até ali, né? Pra lá não é, é impossível. Aí você viu, você já hospedou aqui várias vezes, né? Você lembra que o pedaço que tinha aqui? Era um canto. Era um canto. Tinha uma poltrona aqui, né? Isso, aquela cadeira ali, ó. Ah, era aquela lá, é. Era aquela cadeira, umas flores. É um pedaço sem aproveitamento, vamos dizer, vazio, não tinha nada.
E eis aí a banheira de hidromassagem. Escuta, essa parede cinza vai ficar cinza? Vai, cimento queimado. Cimento queimado. Aí você vai botar suas flores secas. Suas... Não, aí vai vir uma tela aqui, né? De, não poderia ser, né? De outra diferente. Vai vir uma tela de decoração aqui. O Lio vai pôr um. O que, que é aquilo lá? O estribo, né? Estribo. O estribo que era do seu pai? Ah, é? É uma antiguidade do pai dele. Vai ser uma decoração assim. Ah, já tá chato, tudo já planejado. Só não deu tempo de pôr ali. Aí vai vir as decorações aqui, os roupão que vai ficar, né, na beira aqui. E aqui, Chico, eu ia, ó, eu pensando no lado rústico, o que, que eu ia fazer? Ia ficar a parede clara, ali eu ia colocar um piso imitando madeira. Daí eu falei assim, mas por que, que eu vou fazer isso se o negócio meu aqui é tudo voltado pro rústico? Daí o que, que eu fiz? Você sabe o que é isso aí na parede? Isso aí o quê? Cimento queimado. Sim. Só que ele é próprio de parede mesmo, não que passa no chão. Ah, é? De parede, já. Uhum. Já é, vem assim no baldinho. Vocês vão passar resina em cima disso aí, não? Não, não. Eu quero deixar assim mesmo, só vai os acabamentos ali das caixinhas de luz, né? Eu quero jeito que tá aqui. O rapaz queria passar uma cera de carnaúba, mas eu não quis. Porque ia mudar um pouco o aspecto do rústico, né? Então aí a gente fez esse deck, né? Daí a pessoa vai ter uma portinha aqui. Vai ter uma porta. Vai ser o vidro, daí a pessoa vai entrar aqui dentro. Uma porta de vidro também. Vai ser uma porta de vidro também. Nossa, mãe, então tem muita coisa pra fazer ainda. Não, isso aqui só. Pra usar isso aqui, só falta o cara vir instalar o vidro, que isso aqui é um dia. É. Porque você viu que veio a continuação do forro, ó. A continuação do forro. Então vai ficar fechada essa parte aqui. Isso aqui de noite deve ser legal, né? Vai. Aí a banheira tem a cromoterapia, né? Que tem as luzinhas. Tem luz. E é mentira que você tá falando que tem que encher com lá. Não, eu tava me mijando saco. E o pior é que eu tava acreditando. Ó. Então, uau. E aí, gente, esse é o projeto. Quantos litros que cabe aí? Essa aqui tem 230 litros. 230 litros. É. Tem que avisar as pessoas que não podem encher muito, porque na hora que entra... Não. Tem ladrão. Não, ela tem aqui, Chico, ladrão. Aqui, o ladrão. Se encher muito, a água vaza. Ah, já entra por aqui. Vaza aqui. Tá. Olha, o ladrão é onde? Aqui mesmo? É. Por onde enche, ela solta, né? Tipo, se tiver a pessoa entrar aqui, a água, lógico que vai subir, né? Já. Vai vazar aqui. Daí quando a gente comprou de uma empresa bem legal, que ela faz do jeito que você pede. E o mais incrível disso aqui, pessoal, que quem quiser fazer, ela vem pronta pro uso. Como assim? Ó, isso aqui foi uma estrutura de deck que a gente colocou, né, pra pôr as coisas. Mas vamos supor, se você quiser comprar uma disso aqui e botar no seu jardim, ela já vem com... Ah, com apoio lateral? Com apoio embaixo, que é uma estrutura de ferro. Entendi. E o anivelador. Ah, o nivelador. Isso, nivelador e já vem todinha Então o pedreiro pode ser bem ruim que dá certo ainda. Ok. Vem com o motor, daí ele pede escolher pra você. Fala assim, aonde você quer o motor? Que lugar. A manutenção, a caixinha aqui. Entendi. Eu escolhi aqui que eu acho que... É o acesso, né, pra vocês. Aqui, ó. Tem é muito bem feito. Você tá fazendo propaganda da firma, é isso ou não? Não, eu tô achando assim que... Ela tá falando só uma coisa boa da firma. Não, eu não tô falando... Sabe por quê, Chico? Olha ali aquelas coisas ali embaixo. Vem tudo aquilo ali instalado, entendeu? Uh-huh. Antigamente a gente tinha dificuldade em comprar uma banheira. O cara tinha que fazer a instalação, ela era sentada na areia. Agora já vem o conjunto inteiro pronto. Inteiro, ela vem de fábrica, do jeito que você pede, escolhe o modelo. Entendi. Olha, eu pego aquele negocinho pra mim por ali, o encosto de cabeça que tá lá dentro. Tá lá no sapateiro, lá embalado, lá, pega lá. E ali é os negócios dos registros, né? Não, esse guarda-roupa lá. Aqui é o registro. Quente e frio, é isso? É, aqui vai ser a temperatura do gás. Eu queria o registro aqui, né, que ficaria mais bonito. Só que pela, como que fala? Vigilância sanitária. É, ele disse que tem que ser aqui, ó. Ah, é? Então eu falei assim, em vez de ficar bonito e o certo, melhor... Tem que ficar o certo, né? Até onde tá o certo, né? Ô, Ade, eu sou muito leigo nesses negócios, porque eu já tomei banho uma vez, mas montaram pra mim e eu entrei dentro. Sim. Porque tem um monte de coisa, um monte de florinho. Chico, esse aqui ainda não perguntei pra moça lá. Pra que serve? Pra que serve isso aqui? O rapaz falou que podia ser o que tá. Ah, deve ser pra botar o registro, não é não? Eu tô achando que é um encosto de cabeça que o Lio vai trazer aqui, que a gente vai pôr agora pra você ver. Pra apoiar a cabeça, tem isso? Ah, é isso? Vamos ver o que é. Aqui, Chico, são a cromoterapia, essas duas bolinhas. Aqui são as luzes. As luzes, cromoterapia. Aqui... Isso, vou pôr ali. Eu acredito que seja. Nossa, isso. Mas tá muito chique aqui. É. Gente, vocês têm que parar de fazer chiqueza não, aqui, senão... Não, agora é que a pessoa... O pessoal chega, pedia, né? Chega. O pessoal pediu bastante, eu tenho essa opção agora. Foi a última etapa. Nossa, agora. Deus, agora não quer mais, não. Agora só... Vamos ver, Chico, se é pra isso que funciona. Será que é? Sei. Será que é isso? Não sei. Eu acho que tá faltando alguma coisa. Porque, senão não tem sentido ter esses negocinhos aqui. Eu também não sei. Eu não perguntei pra moça. Ah, eu acho que o negócio desenho era aqui, ó.
Esse aqui você coloca, ó. Ah, em qualquer lugar. Ó, ela vem com uma ventosa. Ah, esse aí? Não, então não é não. Esse aí é pra colocar em qualquer lugar. Gente, que negócio mais chique, pelo amor de Deus. Então, aí você coloca em qualquer lugar, né? Na, onde quiser, pra pessoa encostar a cabeça. Aquele ali eu vou perguntar como você funciona, não sei o que que é. Tá. Legal. Isso aí dá pra usar mesmo no frio, né? Porque deve ser legal tomar um banho quente aqui no frio. No verão também, porque no verão, se tiver calor, esse aqui funciona porque as pessoas põem pra fora, né? Você regula a temperatura que quiser, né? Coloca na... O morno, como já entra, que nem esses dias de calor, poderia ter entrado aqui como uma piscina, sei lá, pra refrescar. Ô, Jean, você tem coragem de tomar banho aí, não? Eu tenho. Tem? Eu tenho. Ah, então tá bom, então... Você só não pode parecer nudes aqui, vocês dois. Não, a gente não, a gente vai tomar de calção. De roupa. De roupa, é. Mas tá frio pra tomar banho isso aí? Não, mas tá frio, é mas quente, aqui é quente. É quente. Depois à noite a gente pode ligar ela e depois fazer com que... Com luzinha e tudo. Aí você filma, não é? Ah, não sei, porque eu não curto muito água, assim, de... Não, nem isso, piscina, essas coisas. Eu perguntei, eu achei... Eu não curto muito. O Jean não é muito dessas coisas. De água, piscina. Não. Mas então eu entro, pode você deixar. Você entra e eu filmo. Tá legal. Eu acho que você devia entrar também. Eu não curto muito. É. E o Chico vai ter que ficar de calção, né, Jean? Pra Jean, claro, lógico, não vou ficar sem roupa, né? Mas, Jean, eu acho que você deveria aproveitar essa oportunidade pra vencer esse desafio que a vida tá te colocando aí, porque a água é uma coisa gostosa dentro da barriga. Nem praia, eu vou assim, no... Mas... se eu for na praia, se eu colocar o pé na areia, assim, molhar até aqui é muito. É. Porque dentro da barriga da mãe já era água. Então água é um elemento que a gente devia achar bom, né? Não, mas eu não curto muito água. Tá bom. Olha a Cirima cantando que legal. Ô Chico, então isso aqui que eu achei bem legal, eu não queria, sabe? Eu queria ter... Não, assim já tava bom, assim. Botava uma cadeirinha aí, alguma coisa. Mas vai botar vidro, vai. É, aí a gente já projetou o vidro, vai subir. É, tem gente que vai gostar, porque o dia estiver ventando, mas, né? Mas você sabe qual que foi a minha ideia, que eu achei bem legal? Porque, tipo assim, eu usei esse espaço aqui que tava praticamente... Morto, né? Morto aqui. Quando foi a virada do ano, eu pedi pra Deus. Eu falei assim, ah, Senhor, esse ano eu quero que... Eu apertei aqui sem querer. Eu falei assim, Chico, esse ano eu quero que o Senhor me ajuda a concluir o meu projeto. Porque muitas vezes, Chico, você pode ter o dinheiro. Mas se Deus não ajudar a gente, não encaminhar a gente, para tudo acontecer certinho, não acontece. Porque eu tinha o dinheiro, mas... Não acontecia. Não acontecia o negócio. Aí esse ano eu falei assim, ai, Senhor, uma coisa que eu quero te pedir, me ajuda a concluir o que for na minha vida, mas eu queria concluir aquele projeto da banheira, né? Foi na virada do ano. E do dia 1º para cá, de janeiro até agora, nossa, aconteceu muitas coisas assim, porque isso... muito surpreendida de ter pedido para Deus ter concedido isso para mim, né? Então eu acho assim que é muito gostoso a gente ter fé e acreditar no nosso sonho. Fala que não é impossível. Só que eu acredito numa parte também. Que às vezes a gente pode ter todo o dinheiro, mas se Deus não estiver à frente do nosso negócio, do nosso projeto, o negócio não flui, Chico. Porque eu sou testemunha disso. E pretendo parar só nisso aqui. Eu não quero mais nada chique, não. Não, eu vou cobrar do seu, viu? Porque eu o já... Liu? Não, você fala pra ele, Chico, porque aquele ali, eu falei, ele tinha que ser... Ela vai falar que a culpa é dele. Não, Chico, ele tinha que ser arquiteto ou como que chama pessoas mestres de obra? Não, ele pode começar a dar consultoria pros outros pousados. Gente, fica aí. Quem quiser uma consultoria do Liu, uma ideia de arquitetura, pode chamar ele. É o descalço, tá? Viu? Não é o outro que tá vestido, não. Não, aquele ali... Chico, mas pensa no homem que gosta de construir. Então, aproveita isso. De quebrar as coisas. Então, agora, gente, vamos aproveitar. Quebrar as coisas. Quebrar a coisa que tá quebrar aqui. Quebrar, construir outra, né? Vou falar pra você. Aqui era pra você quebrar essa parede. Entendeu? Ah, pra dar direto pro quarto. Pra dar direto pro quarto. Gente, pra que isso? Não preciso, não quero. E ele queria isso. Ele queria. Você não, vamos quebrar aqui, porque aqui fica melhor. Eu falei, gente, não vamos fuçar com isso não, vai perder a porta. Aí vai ter que pôr uma porta de vidro de correr, vai diminuir o espaço lá dentro. Aí o outro veio e falou pra mim quebrar a parede do banheiro. Eu falei, gente, não mexe com o que tá quieto, tá tudo certo. E assim, isso aqui pra mim foi suficiente pra mim. Eu acho que o menos é mais. Agora não, eu vou mexer na cozinha. Lá em cima? Vai não. Ô, Leo, vem, senta aqui que eu quero fazer a imagem de vocês dois aqui, o casal. Filma meu pé, tá? Não vou filmar, pode deixar, o seu pé eu não filmo. Alguém vai ver assistir o vídeo e vai dar um sapatão pra mim. É. O sapatão velho que não tem uso mais não, na casa dele. É um sapatão novo de marca. Novo? Então fala a marca. Marca da Zibu.
Zibu. Zibu nem tem mais, eu acho que não é. Você quer uma texana, como que é aquela que vem tem aqui? Na Água Flambeira tem, né, Lúcio? Oh. Fala se o Leilson quiser patrocinar o seu. Ó, Chico, lá vem até um cortador de unha. Bom, corta, é um, não serve um facão? Ai, que horror! Canivete? Não pode associar essas coisas com a banheira de hidromassagem, cara. Vocês têm que botar uma cena bonita. Já me arrependi não. De ter chamado você aqui. Tá vendo, Chico? Esse homem dá um trabalho pra você ainda, Nisso. Então, aí agora você vai usar a sua criatividade, sua inteligência. Como pessoa que quiser uma consultoria, você vai, né? Pode ser? Mão de obra também? Não. Não, só pra não. Da consultoria. É ideias de projeto. Mas você não tem uma equipe que pode, não. Pra levantar... Pau tá de Cali. Então pode até ser, né? O Juliano com o Júlio, que fez tudo mais. O Lio pode até dar ideia. Ô, Chico, mas falando sério, você sabia? Tem gente que tem dinheiro, tem condições, mas não tem bom gosto. É. Não tem, Chico? Tem, porque... é verdade. É, não tem bom gosto. Eu já vi muito isso, né? Ó, porque aqui eu mesmo, você sabe da minha história, que as pessoas já conhecem. Eu aproveitei tudo que eu tinha, né? É. Aqui. Mas assim, dentro da possibilidade que eu tenho, não tô falando, mas eu tenho bom gosto de harmonizar aquilo que eu tenho para trabalhar. Tem gente que eu vejo que tem bom gosto, quer dizer, tem dinheiro, mas não tem bom gosto. Até ele mesmo fala para mim. Ele fala, nossa, o fulano tá trabalhando lá, fazendo aquilo. Nossa, poxa, por que fazer assim? Por isso que eu falo para você que é legal ele trabalhar com consultoria de ideia. Mas tem que ver se alguém vai querer pagar ele para dar palpite. Ah, não, tem que pagar para dar palpite. Então. Porque eu tenho que disponibilizar ele, vou gente. Vou mandar café pro Gia. Ó, vai lá. Chico, eu tenho que disponibilizar ele, né? Daí, gente, você sabe que ele tem nosso trabalho, então tem que ter... tem que estar aqui, né? Não dá... Aqui, Chico, ó. Bom, então você vai tomar café lá. Vê se vocês conseguem fazer alguma coisa para comer. Pega a massa de pastel no carro, tudo também. Chico, e aí, aqui tá a decoração improvisada, né, que a gente fez. A gente vai mudar essa rede. Aquela cadeira vai ficar aqui. Mudar a rede? Por quê? Porque aqui fica enfiado. Olha a ideia do meu marido. Ele colocou dentro aquele negócio verde ali. As pessoas têm dificuldade para colocar o gancho da rede. Ah, não vai saber onde tá, não, né? Não tá. Daí eu quero ver se eu mudo de algum jeito para facilitar para a pessoa ver, né? Aquela cadeira vai ficar num lugar... Não sei, vamos ver. Deitar na rede aí fica bonito. Ô, Chico, eu não sei, Chico. Talvez, o que eu posso fazer? É, colocar o gancho aqui, né? Talvez. Mas é que vai ficar muito próximo. Não fica, Chico, porque aqui, ó. Daí eu posso dar um nó ali, ó. Porque ela acaba aqui. Dá pra fazer isso? É, não sei. Entendeu? Eu tô achando que botar ali... Por isso que ele botou lá, porque foi. Acho que... Mas aí a gente estendeu agora aqui esse pergolado pra lá, né? Então a gente vai ter mais possibilidade. Você viu que estendeu pra lá? O pergolado acabava aqui, ó. Sei. Aí a gente estendeu mais aquele pedaço da banheira. Ih, o Jean vai ter que orar mais, porque, ó, a chuva. É. Ah, mas essa chuva é fraquinha. Ô, Chico, daí aqui, deixa eu acender a luz. É aqui que eu vou dormir? É. Isso aqui, gente, é onde o Chico fica hospedado, ó. Ó, daí, Chico, o que que eu vou fazer? Deixa eu virar esse negócio, tá ao contrário. O que que você fez de diferente aqui que eu não tô sabendo? Não, eu não fiz, eu vou fazer. Ah, vai fazer, eu não tava reconhecendo. Daí vai fazer, vai ficar no meu canal, pra ele ficar curioso, eu vou mostrar. Ah, entendi. Então, aqui vai seguir, né, o padrão, eu quero trocar essa roupa de cama, eu quero deixar tudo mais neutro, mais claro, que dá um ar de... Vamos dizer, mas... Eu também acho, fica mais leve e aumenta o espaço. Isso, eu quero trocar essa roupa de cama. Né? Parabéns, viu? Eu já uso lençol branco, acho que o Chico percebeu? Sim, mas tá é porque quando você chega é tudo escuro, não, né? Não, isso aqui eu vou trocar. Apesar que tem gente que gosta assim, né? É, ele puxa pro rústico, Chico, mas eu quero deixar... Inclusive, como mais você light. Falou, eu acho que talvez eu tenha vontade de mais pra frente mudar tudo. Porque traz um ar de leveza, de legal. Né, amplia o ambiente. Eu apoio. Nesse sentido, eu apoio. Sim, você mudar. Porque eu é legal. Quero fazer isso. Pra melhorar. É. E aqui a gente vai trocar. Eu quero uma mesinha. Esse pelego vai continuar nessa pele. Essa mesinha aqui também vai ser uma bem legal. Que vai combinar, deixar... assim, mais... Não vai ficar mais chique, mas vai ficar mais... Prático. Mais prático. Vai ser uma decoração diferente que eu vou dar pra ele. Ah, mas o que que vai mudar aqui? Não, eu quero fazer uma decoração diferente. Eu vou comprar uma mesinha de ferro com madeira, uma cadeirinha mais bonitinha. Então, talvez, eu não sei se vai ficar aqui, se eu vou fazer uma mudança. Trocar a cama de lugar. Não, a cama não tem como, que é para fazer aqui. Você já sabe que eu não gosto de mudar nada de lugar. Minha casa em cima, você já viu, né? Meus armários parafusados. Eu sou uma pessoa que eu... Aonde eu coloco fica, não tem esse hábito. Eu não sei o que significa não, isso. Peraí, mas... Isso aqui, tá, isso aí você falou que pode mudar, né? Não, isso eu consigo, porque tá móvel, vou fazer pra uma coisa de melhoria. Mas cama, armário. Armário, tem gente que rasta, eu não sei o que,
que é? Sabe, você chega, o armário tá no lugar, a cama tá no lugar. Eu sou de pessoas que eu não gosto. É onde vai, fica. Uhum. E aqui, o Chico, o banheiro vai continuar o mesmo? Foi onde que os pessoal falaram pra quebrar? Não sei que sentido teria de quebrar em casa a parede. Nossa, ia ser complicado, ia viu? Ser, imagina ali. Muito complicado. Então, eu acho assim, não precisa complicar a vida, você não acha? Não, eu acho que você fez bem de não quebrar bobeira, isso aí, não. Né? A gente simplificar. E aí dá a opção de usar pra outros chalés também lá então, fora. Eu não fiz. E essa parede aqui, Chico, que eles queriam quebrar, você acha? Ó, ia quebrar tudo isso aqui. Gente, ok, ficaria legal, mas eu ia... Onde não, e a porta? Onde eu ia botar essa porta, né? É. Tem todos os prós e os contras, não tem como, né? Ia ter que fazer aquela porta camarão, né? De puxar e correr. É, não ia ser legal. Aí é isso, gente. Aí vocês vão ficar curioso agora pra vocês verem o projeto concluído no meu canal. Que eu já comprei já a tela pra pôr ali. Que vai ser, né, nada mais, que vai ser um cavalo mesmo. A minha irmã pegou e falou assim pra mim, ai, tô até vendo, né, você vai colocar um cavalo aí, né, vai ser. Eu falei, claro, não poderia ser diferente. Refúgio Horse. É, vai ser aqui, Chico, lindo, vai chegar. Vai ser nessa parede aqui, ó. Comprei um bem bonito, quem sabe outra vez que você vier. Já tem, né? Já tem. Legal. Aí outra vez que você vier, você pode fazer de novo o vídeo que vai concluir aqui. Tem que seja num dia de sol, né? É. Ok, Adê, então... O que nós vamos fazer hoje? O que está programado então, aí? Está programado para a gente fazer almoçar exatamente também que fez um ano. Lembra aquela comidinha maravilhosa que a gente comeu? Domingo vai fazer um ano? Não, já fez um ano. Já fez um ano. Fez um ano aquele dia que você estava aqui. Foi há 3 semanas. Que eu conheci vocês? Foi. Carnaval. Nossa, parece que a gente já é conhecido faz tanto tempo, né? É, gente, a gente tornou amigo. Não sei nem quantas vezes o Chico já veio, já perdeu. Um monte. Eu convido ele, mas... Ô, Chico, mas essa semana o Lio tinha falado com você... O Jean não tinha falado que ia vir, né? Não. Não tinha. Aí, gente, acontece. Não, mas aconteceu, porque o Lio convidou e o Jean, na sequência já falou que queria vir também. Queria vir. É. Então, foi coincidência. Acontece, né? Não é nós, é lá em cima. Por mais que nós não quer vir, não quer se ver, a gente se vê. Não, mas de verdade, a gente... Por mais que a gente tenta não se ver, não, mas da minha parte, a gente virou um amigo e um irmão, não virou? Com certeza. Eu considero isso. Sim, sim. A gente brinca, porque você né? não viria muitas vezes no lugar que se você não simpatizasse não, com o lugar. Você não. Você viria? Não. Porque esse dia eu chamei ele, ele tinha acabado de chegar de uma viagem. Eu falei, ai, não acredito que eu acabei de São José, aquele, 3 semanas atrás. Aí você veio, eu falei, numa sexta, vim, você né? veio no sábado. Eu vim. Então, mas é engraçado mesmo, né? Porque, assim, eu gosto de comer bem, mas a dona da casa nem cozinha aqui, né? Ele gosta da irmã mesmo. É. Olha, ele traz comida, gente. Ele... Trago não, comida. Mas e outra vez que você veio, não fez uma comida boa? Uma quireirinha então, gostosa? Eu fiquei até surpreso, que né? Que alimentou a gente pra caramba, Você né? tá começando a cozinhar agora, é tô isso? Tô cozinhando, eu sempre cozinhei, Chico. Parabéns, tempo, irmã. Né? Eu acho que sempre é tempo, né? Sim, eu faço comida gostosa. Muito bom. Mas só que aí não, o tempo às vezes não permite, né? É, foi a pressão do marido, não? Quem foi? Não, é porque minha mãe fechou um restaurante. acabou o boi, acabou. Né? Acabou o restaurante, gente. E aonde, se Deus quiser, a gente vai hoje? É onde que tá... Daí você pode colocar o vídeo na sequência. Foi um passeio isso, a cavalo. Foi um passeio a cavalo. Um ano atrás. Que vocês têm aqui várias opções, né? Que foi a... Você veio na quinta, fez o vídeo comigo. Eu tenho a memória boa. Às vezes o Chico fala... Mas não lembro eu não disso. Lembro, não. Eu lembro disso. Eu lembro. Então a gente fez um vídeo, foi pro passeio a cavalo. A gente foi lá na casa do Cláudio, na igrejinha. Você lembra que a gente... A igrejinha não tá pronta ainda, né? Não sei, ele teve, assim, alguma evolução, não sei. Hoje a gente pode ver, né? A gente pode ver. Mas você lembra daquela comida maravilhosa que a gente comeu? Pois é, nós chegamos lá, nem sabia que ia comer. Não. Comemos uma comida maravilhosa. Então é isso, gente. É um porco. É um porco. Vai ser um virado de um tuturi com couve, igual a gente, igual ela fez. Nossa, não precisa mudar nada. O torresmo, né? Arroz. O arroz. E acho que não sei mais o que tinha. Acho que tinha uma salada de tomate. Tinha uma salada. É, acho que era isso, Então, as coisas fluem na nossa vida, as coisas né? vêm pra nós. É. Nós só para agradecer a Deus. Eu achei, assim, que... o Chico sabe, né? Quando você vem entrevistar minha sogra, às vezes as pessoas perguntam pra mim assim, ah, como que foi que você conheceu o Chico Cabelo? Gente, eu cheguei lá, você lembra, né? Sim, eu lembro. Falei assim, eu quero conhecer ele. Não tem problema que ele não vai vir na minha casa, mas eu quero conhecer o Chico Cabelo, porque eu tinha vontade de conhecer ele. Realmente fui lá, conheci, falei tanta coisa por ele, contei a minha vida inteira. O Chico falou assim, gente, vou lá fazer um vídeo com vocês que eu achei interessante. É, aí, foi isso mesmo. Você tinha compromisso, mas deu tudo certo. Ele veio pra ficar uma diária, ficou 4. E assim, começou uma amizade que eu... Que tá durando, né? Tá durando e vai durar bastante. Enquanto nós não brigar.
Eu não. Você quer brigar comigo? Eu não, então, mãe. Eu não tenho nada pra brigar. Enquanto não brigar, pode ser que não brigue, né? Não tem o que fazer. Agora, pra ser honesto, eu também você queria tá tomar um cafezinho lá. Vamos fechar aqui? Eu tô com fome, um cafezinho é bom, esse frio. Vamos lá. E aí nós vamos. Sobrinho. Será que nós vamos conseguir andar a cavalo hoje? Ah, tem capa, né? Então, isso que eu falei pro Jean. Mas o Jean tá com medo que vai desmanchar o cabelo, que vai não sei quando. Aqui ficou bem legal, né, Chico, essa ideia do... Ficou. Do que eu gostei. Eu fiquei com dó um pouco e tirou parte das plantas, mas, né? Mas vou apoiar as plantas no nem lugar. Tudo está perdido. É. E aí, você tá tomando o seu café? O que você deu pra ele? Um café só? Café, tem só um café? Por que você não põe o pão no... Prato, não, tá aqui. Eu como ah, tem pão aí. Tem pão aí. Olha eu ganhando pão. Olha o jeito que faz. Olha, aqui ele né? Não sabe. Tá filmando. É. Tá filmando. Por que você não dá um negócio? É, um pratinho. Pra quê? Pra quê? Olha o pratinho. Tá pegando fogo ali atrás? Fogo? Ó, grava ali. Ó, gente, por favor, vai. O que que tá fogo? Ah, não. Ah, é os lampião, né? Tem três estações, Chico, sabia? Então, eu vi da outra vez, é. Você viu, né? Legal. Parece um... Vou fechar aqui. Que hora que nós vamos lá nos cavalos? Lá no Cláudio? Não sei, Garden. Vai lá? Que hora que vai? Não vai demorar muito, não. Nosso cavalo e... Nossa, já tá arriado todo mundo. Rapaz. Vocês são rápidos, hein? O Jean conseguiu ajudar você, Leo? Conseguiu. É? Olha lá, filma. Pode passar por debaixo do pescoço aqui? Claro. Não vai morder eu, não, né? Não. Aí, Jean, quantas vezes você já fez isso na vida? Muitas. Muitas? Olha aí. Por que que faz isso? Pra limpar o bicho. Limpar o pé, tudo. Escuta, aí quando bota a sela assim e o arreio em cima do bicho com o pelo molhado, não é ruim também? A mão não tá tão molhada assim, eu sequei ele. Ó, tá sequinho. Ah, é? É, não tá molhado mesmo, não. A pata dele, que é o casco. Tá ferrado, porque tem que ferrar pra sair, ó. Tá ferrado? Tá ferrada. Ó, o seu nome é Ferreira, né? É. Não, deve ser da profissão. Vamos ver a outra pata. Sabia que o... A ferradura, ela dá um conforto pro animal, olha aqui. É. Essa aí, patinha. Olha, você sabe pegar mesmo. Sim. E eu nunca fiz isso. Você não sabe? Não. Se tiver que fazer, eu faço, mas não tem intimidade com isso, não. Sim, senhor. Qual que eu vou montar, Leo? Vai na vermelha lá. Na vermelha. Nós vai de capa, né? Com essa chuvinha ameaçando. Leva a capa, né? Leva a capa. Tem 4K aí. 4K. Boa definição. Ô, Leo, isso aí é um negócio que eu nunca vi. Explica isso pra nós. Esse aqui é pro bicho aprender a marchar, Chico. Pra aprender a marchar? É. Com essas rodinhas de rolemã atrás? É. Mas por que você quer que ele marche? Ah, fica mais massiva, né? Ah, isso? É. Interessante. É um truque, então, né, que faz? Só que daí, vamos dizer, você tem que fazer. Tem que mandar fazer o negócio, que nem nossa, ajustar pro tamanho do pé, né? Ah, você vê, ele é todo arrumadinho, ó. Ah, maciozinho. Pra não machucar. Mas o que acontece? Dá um peso no pé, é isso? Dá um peso no pé. Você já tinha visto isso, já? Eu? É, já não, viu? Não, nunca tinha visto. Aí, ó. Olha que diferente, cara. Tem nome isso aí, não? Ah, isso aí é... Eu não sei como é que chama esse negócio aí. O Jean vai nessa daqui, já. Ó. Ô, o Jean vai no bonitão. É ó. Bonitona. Isso aqui. Faz isso aí, Jean? Passou. Ah! É
Essas coisas aí eu não sei fazer, não. Comprei calça nova, sujou. Encardiu a calça e meteu tá aí na calça aí, ó. Quem não, meteu? Denise. Mentira, eu falei, manchou sem querer, Chico. Manchou sem querer? Não, mas tá na moda, é bonito isso aí. Nossa, aí, ó. Ele vai se sentir melhor com essa calça aí. Com certeza. Nós outras eu vou fazer um furo. Ô, Adê. Oi. Por que que toda mulher quer vestir o marido, o homem dela? Por que isso? Por quê? É, eu vejo isso acontecer muito. Das mulheres querer vestir? É, elas acham que o homem tá sempre mal vestido. Não é, tem homem que tem bom gosto, tem homem que não tem, entendeu? Aí quem não tem bom gosto, a gente tem que dar uma força. É, o seu sobrinho tem bom gosto? Tem, tá muito bonito meu sobrinho, ó, tá alinhado. Ó. Claro que você tá. Eu tô, Chico? Ô, Chico, mas não é gostoso andar perto de uma pessoa, sabe, apresentável, ué? Não precisa ser chique, mas tem que estar bem arrumado. Entendi, entendeu? É isso, né? Não, porque pra mim o Leo é o Leo de qualquer jeito, se eu tiver... É, sujo, maltrapilho, descalço, não sei o que, ou bem arrumado. Não, eu sei, mas é que todo lugar desse jeito não dá, né? Não dá, né? Não. Quando ele vai na igreja, você nunca viu, né? Ele vai de social. Tira uma foto. Você mostra no canal? Não, nunca mostrei, vou mostrar. Leo pronto para pra o culto. Pro culto. Ele vai de sapato social. O Leo oculto. Chico, rebelde, sabe o que ele faz onde ele tá na igreja? É. Ele não põe meia social. Ele fica com o sapato na igreja, assim, mostrando a canela. É sério, Chico? É terrível? É terrível. Terrível. Bom, mas Chico. É o homem que você escolheu, né? Sim. Então, daí eu escolhi. Você tem trabalho pra vida inteira. Tenho, eu vou agradeço ajudando. A Deus que o trabalho não, tá aí. Olha pra lá, você. Olha, arrumando, tá vendo? Agora ele aprendeu, ó. Fez sujeira. Ah, limpa, né? Não, ele surge limpa. Olha, Chico, vê se tem condição. Quantos anos demorou pra ele aprender isso, André? 26? É. Bom, pelo menos um dia aprendeu, né? Ah, aprende. Parabéns, Leo. Ela cozinha e você varre agora. Mas vamos cantar? Vamos. Aí, cantar? De azul. O que vocês vão cantar, gente? Canta pra não nós. Não sei. Porquinho na panela. Tá com fome isso aí. Tá com fome. Só que hoje é porquinho na panela. Vou trazer uma galinha caipira pra mim, congelada. Ele vai criar? Pra você criar. Não, mas devia trazer é pra cozinhar. Não, ela não quer criar nada. Um pra cozinhar e ela não tem nem filho, vai querer ter frango. Você não viu meus pintinhos, minhas galinhas lá? Que tem sete franguinhos? É verdade. Vem aqui pra você ver. Vamos lá. Fecha aí, Denise. Não tá na hora de ir já, não? Pra fechar, que eu já peguei tudo. Ah, tá aqui embaixo. É aqueles, tá crescendo. Tá, peguei, tá aqui comigo. Celular. Eu tenho medo de passar atrás das pernas dos bichos. Eu passo por baixo não, aqui. Vem, Chico, pode vir. Você tá louca que eu passo atrás de cavalo? Não, não. Eles são lindos, Chico. Tem sete franguinhos. Ah, não vou comer, não? Não vai comer? Não, eu não. É pra ver. Pra é pras criançadas ver. É. Ah, cresceu. Sim, aquele dia tava tudo pequenininho. Olha lá, Jean, ó. Vingou todos? Todos, sete. Deixa eu botar uma aguinha pra ele, se Deus esquece. Mas por que que não tem que sortar no mundo já? Ah, aqui tem muito gavião. Gavião pega ainda. Tem que crescer mais. Tem. Escuta, mas eles não tem que tomar um solzinho, assim? Ah, quando eles crescerem mais eu vou, né? Ah, mas dá dó. Bicho precisa tomar sol. Precisa, eu vou pôr. Acho que eu vou levar eles no galinheiro lá em cima. É, quer levar? Eu já ajudo, já. Não, outro tem dia, que ser um dia que eles estão tomando conta aqui. É. Tem um carijozinho, um branquinho. Ok. A Isadora veio aqui, a falou assim, a pegou um, né? Pensei que eu acho que isso aqui é macho, pela crista, né? Maior. É. Falei, Isadora, qual o nome dele? Ela falou assim, Thiago, o nome do pai dela. Eu ia comprar um cavalo, mais um cavalo pra meu lugar. É. Ela comprou um iPhone. Ali, eu vou... Mas... Eu acho que essas coisas não é bom você discutir em público, Leo. É. Melhor você esperar hoje à noite e vocês conversam com isso aí. É feio ficar falando essas coisas pra todo mundo, rapaz. Ele vai ver só o comentário dele, ó. Ai, meu Deus. Aí vai combinar e tá vazou. Qual que é esse que você comprou? Esse aqui, eu não sei o nome. Mas é melhor pra... É bom pra gravar, é muito bom pra gravar. Você tem dois celulares, Jean? Eu tenho dois. Nem eu tenho dois. É que um eu uso pro Zap, pro Instagram, esse aqui eu uso pra gravar. É, igual a tia, eu também vou fazer assim, o novo que vai chegar, eu vou usar pra fazer tô com vídeo. Inveja. E vou deixar outro só para as coisas pessoal, sabe? Não ficar misturando. É, para não gastar memória também. Também. Que daí, você viu que você fica
postando vídeo, fazendo coisas, né? Daí mistura tudo. Vou explicar pro pessoal em casa por que que tem dois. Porque quando você vai salvar o vídeo pra você postar no YouTube, igual eu gravo os pedacinhos, monto o vídeo na edição do InShot, na hora de salvar pra postar no YouTube, não tem memória. Aí não consegue salvar. Por isso que tem que ter um celular específico só pra gravação. É com uma câmera boa. Igual o meu, que tem 512 GB. Aí, viu? Aí sim. Eu e o meu sobrinho somos igual o irmão, que tinha o cabelo dele. Quantos GB? 512. E o próximo vai ser 1 TB. Ó, 512. O meu que eu comprei é de 128. Entendeu? É, mas é que os meus vídeos são grandes. É, o nosso tá pequenininho ainda. O nosso é 20, 30, no máximo. É, aí nós não tem condição, né, Jean? Nós tem que ter dois, igual chucabelo. Não tá no nível dele, o nível dele é... Chucabelo, filho. Ele veio aqui aquele dia, ele editou um vídeo pra mim, como é que fala? PC, né? Eu editei no computador? É, você levou, baixou. Eu fiz lá, é verdade. Na sua casa. Nem lembro o mais. O PC dele é chique, de última geração. Você edita no computador? Não, eu não fui. Eu comprei um notebook, só que eu não subi. É se manjar muito bem na edição no computador. Por que que você não falou com o pai? Não, mas eu tentei, não vai. Eu prefiro o celular. Eu mesmo edito no celular, no InShot, e já jogo no YouTube, já. Mais fácil. Porque aí você tem que passar filmagem do celular pro computador, pra editar, pra depois jogar no YouTube. Isso mesmo. E do celular, daqui mesmo, você já edita e já joga. É mais fácil. É que ele tá acostumado e tem mais... como que fala, Chico? Mais prática. Não, você tem mais... como que se fala, meu Deus? Não sei. Não, Chico, é mais evoluído, mais coisa no computador. Dá pra você fazer computador de última geração, mais tecnologia. Não, mais tecnologia, você consegue mais coisas na hora da edição, não é? Diferente não, do celular ou não? Esses editor de celular faz muito mais coisa do que no meu. No computador? Faz. Mas é aquele que você faz, tem que ser na nós, já que no ensino... Que você fala assim, edição, Chico Cabelo, não sei o que, aquele que você faz... Ah, aquilo ali é crédito. É, aquilo lá você procura. Deve ser só na versão paga que tem aquilo. O seu é pago. Não, meu bem. O nosso bem. É grátis. Mais ou menos. O nosso é gratuito. Ô, Jean, você precisa ensinar o povo a orar, porque a sua oração é forte. Tava chovendo a estrada inteira e você falou assim, não, eu tô orando que nós vai chegar lá e vai ter um dia bom que vai dar pra nós fazer cavalgada. Eu vim conversando com Deus, pedindo, orando, e Ele tá me atendendo. Tudo que graças a Deus eu peço, eu nunca sou falhado, Deus sempre ouve minhas orações. Esse é meu filho. Quando a gente tem uma fé forte com Deus, né? É uma conexão de conversar com o Criador, é uma coisa que não tem explicação. E eu posso dizer que tudo, graças a Deus, que eu peço, eu nunca fui desatendido. Desamparado, né? Nunca, em nenhum momento. Todo mundo possa ter, né? A fé. O que é a fé? A fé é tipo vento, a gente não consegue ver, mas a gente sente. É o fundamento das coisas que não se vê. Sim. Nossa, mas que... Eu não sabia que tinha tanta sabedoria aí dentro, meu Deus. Tem bastante. Tem muito que aprender com você, viu? Ah, venha mais na minha casa. Sim. Vem sim, vem mais na casa do Chico pra nós. Vamos lá. Não tem nada lá pra fazer a chave? Quer pegar lá? Não, sim. Não? Não. Bora. E aí, você fecha o portão? Ô, opa! Fechou antes da hora. Rapaz, tá apressado. Olha lá, Chico, perneiro. Que não pode ser Chico. Vai andar no meio do mato, Leo? Ô, Chico, não, a perneira dele. Então, por causa de cobra, é isso? Que não quer ser Chico, não quer arrumar. Não só, viu? Também, fica com Deus. Uma monte de grava, eu tenho que... Gente, aí vai o jogo de novo, ó. Canto, Ferreira, Ferreira, Ferraz, Ferradura. Ferradura é o Leo. Eu sou o ferrado. O ferroado.
Bom dia, seu Cláudio. Pensei que ia ver a igreja pronta já? Ah, por dentro, tá quase. Por dentro? Andou por dentro? Então já vamos ver agora, né? Ah, tá, já tô vendo. Bom dia. Tudo bom? Tudo bom, você? Como passou? Faz um ano, parece? Eu acredito que tá indo. A Denise falou que faz um ano. Um ano já? É, então, eu nem percebi também. Ah. Parece que foi ontem, né? É. Vamos lá ver? Vamos lá ver como tá? Você não tá trabalhando hoje, não? Aí? Eu tava, vim aqui agora só para chapiscar um. É você mesmo que tá fazendo? Não, é o outro, Pedro. Deu alguma coisinha ou eu tô fazendo? Eu não sei porque eu gosto tanto dessa igrejinha, rapaz. Ah, agora tá diferente aqui. Você vai pintar que cor isso aqui? Então, aí que tá no... Pinta cor de terra? Clarinha? É, porque a cor de terra já era, né? Então, assim, um cal, aí você joga um pouquinho de terra pra dar aquela corzinha. Fica bonito, eu acho. Então, aqui era a viga. Isso. Pra dar altura, eu cortei. Aham. Uhum. Senão fica muito baixinho pra... Bater o chapéu, né? Pra não falar outra coisa, né? Eu também. Quando falaram que era pra vir aqui, eu pensei que tava pronta. Não, mas tá bom. Ah, mas o cara tá muito enrolado, mas... É. Usei muito mais. Aí eu trouxe mais três aí. Beleza? Tudo bom? Tudo bom, esse aqui é o Jean. Bem, Cláudio. Bem, ó, é tu. Já viu o vídeo dele? Já viu o vídeo? É. Ele é filho meu. Eu vi no vídeo que você falou lá. É. Que tava... Ela é São Francisco. Isso. É, foi na nossa casa. Ah, lá no rancho? É. Você viu o rancho lá mesmo? Você já ouviu no rancho, eu vi você na casa dele. Ah, doutor. Você assiste tudo? Ah. Não perde. O que eu posso assistir é... Fala, amigos... quer mostrar alguma coisa? Vou mostrar. Eu não mando também. Não, tá adiantado. Você vai... Tem que botar azulejo, essas coisas ou não? Ali eu queria colocar azulejo, tem uma turinha onde ele deixou, depois aqui eu vou fazer... É porque tem a vigilância sanitária, é por isso ou não? Não, não é, é por só isso. Pra, mais fácil para limpar. Pra, né? Mais fácil para limpar, né? É. Ah, não, mas tá adiantado, agora eu tô vendo que tá bem adiantado aqui. É. Mas eu queria que já tivesse pronto, por exemplo. Mas você sabe, se você arrumar por dentro e deixar fora meio do jeito que tá... Não, mas por fora eu não... A ideia não é... Então, ó, aprovado. É isso mesmo. Não é mexer. Não mexer, pode crer. Eu acho que é uma boa. Eu queria rebocar por fora, mas se fosse rebocar, só para tampar o bloco. Sim, sim. Um reboque rústico. Certo. Eu pensei de pôr aquele xadrez preto. Daí eu acho que vai dar um... Xadrez preto. É, e no reboque ele vai ficar meio... Ah. Manchado no reboque já, não vai? Pode ser, é, pode eu ser. Vou tentar uma hora fazer um pedacinho pra mim ver. Pra ver como fica, é, né? Daí você sabe o Barrinha, né, Nádio Gonçalves? Sim. Ele fez com areia, cimento e barro. Ficou legal também. E aí também deixou... Fica parecendo quem é de barro, na verdade. É, cimento, cola e... Eu nem sei se ele pôs, viu? Talvez ele tenha botado um calzinho, assim, pra dar uma... Cimento, cola é mais pra não ficar desburgando. Entendi. É, porque eu já fiz um zero de jeito, é... E... Cimento, cola, ah, você tem experiência. Não... É, só pra não... É, e você passa a mão, ele não sai, né? Ele não sai. Tá, entendi. É a única coisa. Legal. Tem várias coisas pra fazer, né? E aí... Então, é o que eu... A ideia, né? Vamos ver por fora, porque eu não... Por fora, eu queria deixar do jeito que tá. Uhum. Ah, você não tirou o nosso charme, né? Cara, você falou o que eu tava pensando, viu? Isso aí eu acho que é o charme, exatamente. É. É o que eu tava pensando. Ainda bem que você vai deixar do jeito que tá. Que bom. Então, que aqui eu vou deixar umas... Como a São Cristina. E lá o banheiro fica dentro da igreja pelo banheiro. É, ou seja, vai ter que passar por aqui, né? Não, dentro do padre. A banheira é só pro padre. Da igreja. E o povo? Vou fazer lá fora. Ah, você vai fazer... Então esse banheiro é só pro padre. Só, é o que eu falei, agora já tá pronto, eu vou fazer um banheiro e deixar dentro da igreja. Aham. Que se acontecer, né, o padre pode usar, né? Pode usar aqui, né? Tá certo. Aí eu sei que te...
Ô, Cláudio, fala de novo, o que, que é a sua intenção fazer com essa igrejinha aqui? Você quer reativar as festas ou ter missa? Ah, tá, eu não sei, aí... Não, mas se você está falando que aqui é a sacristia e o banheiro do padre, então, o padre vem. Eu quero. Então, mas é para missa ou é para... Para missa, da... Lá festa tem... também? Tem umas rezas... Reza. Que as rezas lembram o tempo antigo. Uhum. Que antigamente era... tinha muita reza. Que aqui antigamente tinha reza, quase todo mês tinha reza aqui. Sei. Que era a mãe da Gorete. É terço que rezava? É terço, é. Uhum. A mãe da Gorete era... Ela cuidava, então... Sei. Ela... Você quer reativar isso aí? É. Mas que legal, bacana. Eu quero ver o fazer do mesmo... Quero antigamente. Pra voltar ao sistema antigo de sistema reza. Sistema antigo, porque... Tá acabando tudo, né? Mas o povo não reza nas casas? Não vai cada dia na reza junto? Não, aqui tá... É muito pouco. É pouco. Muito pouco. Mas agora, se tiver um local, capaz que anima aí mais. Aí é, né? O que estão animando. Falaram que se fizer aqui, eles vêm. Vem. É, agora, esse tempo teve um terço em casa. Tem que vir bastante dia, gente. Tá certo. Então, agora, eu criei na igreja. Tá certo. Escuta, e por causa do filme que nós fizemos, veio alguém aqui visitar? Não veio, não, nada? Não, eu não, não sei, veio. Não. Não, né? Não, é porque não, não tá ninguém. Pronto, talvez, né? É, eu não sei se não assistiram, não... Não, assistiram, é, mas... algum... É, que assim, eles vêm quando tem um restaurante ou quando tem uma atração turística, isso, né? É. Tá, mas não foi o caso, então. É, porque não tem como... É, não, mas às vezes... Mas às vezes vem curioso, porque eles querem ir no lugar que eles viram no vídeo, entendeu? Às vezes eles gostam de estar no lugar que apareceu no vídeo. Ah. Entendeu? Por isso que eu perguntei. Então, às vezes se... Publicar mais, né? Daí, pode ser. Eu não sei, porque eu, ninguém falou nada. Que não. Veio aqui não falou do... Que eu que assisti mais, viu? Acho que foi eu. Você... não é possível, não. É, agora... Quantos mil acessos teve? Eu não lembro. Não lembro também. Também porque... não fiquei prestando. É porque faz dia que eu não assisto mais. Opa. Aí esse aqui foi eu que coloquei. Você vai botar vidro comum, né? É, já... eu... Você pensou então, aqueles vidros coloridos aqui? Ia ficar então, bonito, hein? Eu lembro pra ver o preço do vidro colorido. Ah, você tá vendo, né? Vendo. Fica lindo, hein? Então lá, pra colocar só vidro, não colocar nada, o vidro colorido. Uhum. Nas entradas. E aqui o colorido, ia ficar lindo. Então é, porque nós estamos vendo o preço. É. Porque tem um vizinho ali que ele... Trabalha com isso. Não, ele viu numa firma que faz... Mas é assim, tipo, aqui uma cor, outra cor? Eu acho que sim, é o que ali... É, não é um vitral que vai ter desenho, porque não, aí já... Ele falou que vai ver o cara como melhor. Tá. Então vamos ver aqui. Tem um vitral, ia ficar bonito com desenho, hein? Já pensou? Então, é o que nós estamos... Botar uns anjos aqui, um... É, aqui por dentro, ela... acho que vai ficar muito bonitinha por dentro. Né? Assim esperamos. Já está ficando, né? Afa, teve uma pessoa que dizem que mandou o pedreiro aqui. Estava fazendo. Sim, em junho estava pronto. Ah, não tá. Então, agora desse jeito. Mas se tiver ajuda, né? Do povo. Então, mas agora. Tem piso ainda, né? Deixar do mesmo jeito ou não? Ah, tem que ficar. Ele vai deixar por fora igual, é. Passar alguma coisa nele. Não. Resina. Não sei. Aí tem que dar um retocado nos pedaços que tá. Coisa aí. Eu tava falando pro Chico, eu tava pensando em misturar o xadrez preto num pedacinho do revólver pra mim ver. Fica manchado. Fica envelhecido. É. Vai que fica. Vai que fica, mas não é fácil envelhecer as coisas, viu? Então. É. É porque ficou muito bom, né? Ficou bom, é. É. E o altar, o Cláudio, vai fazer também? Vou. Do que, de madeira ou de cimento? Eu tentei cortar uma prancha lá pra mim fazer de madeira, mas não... Cortei, comecei, daí quebrou a serrinha tipo, eu dei uma parada. Eu queria pôr, pelo menos é a prancha de frente, pra ela aparecer. Mas eu não sei, tem que ver se ela fica bonita ou não. E os pés? Vai ser do quê? Do quê? Os pés do altar. Vai ter que ter um pé, né? No altar. Não, mas eu ia pôr na... Ah, desculpa, o altar não, como é que chama a aqui? A mesa. A mesa. Eu então, falei mesa, errado, a né? A mesa eu não sei se eu vou fazer de concreto ou fazer de madeira. Aham. Uhum. É, concreto é mais fácil, né? Chico, é mais fácil. Que santo que é essa igreja aqui, ô Cláudio? Oi? Que santo que é aqui? Nossa Senhora Aparecida. Então, eu não sei. Tem que estudar um jeito de... Eu acho que eu vou fazer de concreto, porque daí faz de concreto. Não precisa fazer largona, né? É. É, concreto acho que é mais fácil, né? Porque antigamente era tudo assim.
Agora você precisa ver, essa viga aí, não tinha um ferro. Olha lá o pedaço de ferro na viga. Como assim? Nossa, esse ferro aqui? Esse ferro que era nessa. Esses pedaceiros aqui? Ô, mas... essa parte que já tinha caído, não tinha? Essa aí já? Não, só essa aqui, né? Ela é feita de pedra, a viga. Como é isso, gente? Pedra. Isso aqui é essa pedra branca aqui? É. Eu ia pôr na pedra, encaixar na pedra, pôr no massa no meio. Entendi, uma calçava a outra. É, uma calçava a outra. Na hora que eu bati, tava show, falei, caramba, parece que não tá difícil quebrar. Daí, eu não tava mesmo. Tava. Olha, foi um dia pra quebrar isso aqui. Caramba. Você tem dois pedacinhos pra ficar mais alto? É, porque dá pra passar, né? Porque senão ela ficava muito baixinha. No meio da outra. Ah, daí... Mas é que ela tava sustentando antes, né? Essa... É, só que eu fiz outro em cima, né? É. Aí vai gozar pelo menos uma trinca, né? Ah, mas de barro é difícil, é o que eu sempre falo. As casas antigas é muito melhor por causa disso, porque as casas antigas não tinha trinca, porque é tudo barro. É, mas era alto, sustentava um no outro, igual você tá falando aí, né? Uma coisa apoiava na outra. Então, porque a laje, eu acho que a laje tem um serrinho. Aqui, ó. Olha o pé aberto na laje, ó. Isso aí é o que tava aí já, né? Ó. Aqui, Zé. Então, ela não é tão antiga, né? Porque ferro é uma coisa que... Quantos anos que faz que tá usando ferro? Sei lá, 80? Não, mais, né? Mais, eu não sei. Mais. Eu tô perdido no tempo. Ali, ela tem 160. Então, mas a gente pensou que isso aqui teria sido feito uma reforma. Será que não foi isso? Não. Não. Será que ela foi feita tudo de uma vez? Do que era da turma, primeira, né? Construção mesmo, né? Porque eu acho que o que era a reforma foi o piso, que diz a minha mulher que isso aqui era vermelhão na época, e daí passou a não ser vermelhão mais, cimento puro. É. E você vai fazer o que agora, o piso? Queimado, que eu quero. Ah, beleza. Vermelhão também? Então, tô na dúvida. Só amarelo? Faço uma parte de a entrada para lá dos bancos, uma cor. E entraram como um tapete vermelho, amarelo, uma cor. Entendi. Mas assim, dos dois lados, a mesma cor. Dos dois lados, a mesma cor. Do lado e no centro. Só seria legal uma madeira se você botasse uma. Então, uma madeira. Ia ficar bonito, né? Ou aquelas bolachas de madeira também. Eu não sei se aquilo lá aguenta. Meu, dura madeira no chão, já viu? É, no chão não presta, né? Pra lavar e tudo. É, e ela vai, ela incha, desincha, incha, desincha. A não ser que fosse aqueles, como que fala, aqueles de estrada de ferro? Dormente. Dormente, né? Aí era bom, né? Aquilo não tem. Aí ia ficar bonito, hein? Igual é o que eu tô pensando, não sei. Vamos ver o cara que vai fazer o... O cimento queimado? É. Aí capaz que ele dá ideia, né? É porque tem um cara em Santana ali que falou que ele... É bom fazer esse cimento queimado aí. Tá certo. Tem um sapo que tá morando aqui? Ah, é? Mora aqui? Olha lá. Ele veio. Tava lá o saco, ele ficou atrás, tiraram o saco de cimento. Dá o saco de cimento. E ele ficou atrás. Isso aqui que você falou que não vai botar vidro, que vai botar só o vidro? Só o vidro. É. Um vidrinho fixo aqui, ó. É. Aí tinha que ver a cor que punha, o... Ah, eu acho que aqui só se for amarelo, né? Então, lá em cima também, meu. É. Bom, agora eu tô entendendo. Você falou no preto, é isso aqui, né? Isso. Ah, cara. Pra ela ficar envelhecida, guardar. Sabe o que eu fazia? Eu terminava o reboco aí em cima do tijolo pra não entrar infiltração. E deixava o tempo fazer esse serviço. O tempo fazia também. É, porque eu acho que é nada melhor que o tempo, né? Ah, não. Esse eu não sabe se nós vamos ver, mas. Vai ver. Deixa aí uns 3, 4 anos já dá. E isso aqui, se desse pra restaurar, seria bom, né? Ah, dá, tá bom. É. Oi? A letra dá pra você arrumar, né? Não, a letra arruma. Arruma. E o que tá escrito embaixo aqui, ô Claudio? Você sabe? Ah, eu sei que é R.E. Deixa eu não dá pra saber o que é. O significado não sei. M. P. E. M, ela. É. 1948 é a única coisa que eu consigo ver ali. Mas e o 58 aqui não? 48, 59. Né? 59 aqui, ó. 69.
nossa. 59. Tem mesmo, 59. 59. Reforma. Não é reforma? 859 embaixo. Ah, embaixo? Isso aqui é reforma, Cláudio? Não, embaixo não, Nelson. Eu acho que embaixo, quando foi feito. 1800? Fui a escada ali, vi bem certinho, é 1859. E ali em cima é deve ser da reforma. É, reforma. Que meu avô reformou, né? Foi 48. É. Seu avô era o pai do Mariano. Não, pai do meu pai. Então, Cláudio, falaram que tem um porco aí pra nós? Tem. É? Tem. Tá pronto já? Já, eu falei, e os não vêm, você já fez, daqui a pouco esfria, tô, ah, mas daqui a pouco esfria. Não. Então, você viu é a chuva. O João de Barra fez a casinha. Aonde? Ali, ó. Aí o que ele fez, um galho. Você viu o que ele fez, ele põe um galho em cima pra travar a casinha, aí você vê? Será que foi isso? Você viu? Ah, eu acho que isso aí você tá sonhando, né? Ah, vai lá. Eu quero dar uma bela represa aqui. Olha lá, Chico, olha pra você ver se é ou não é, ó. Olha lá a casinha. Ah, eu acho que foi por acaso, Leo. Eu acho que é por acaso. Não, ele é um bom construtor, Chico. Não, ele põe a casinha de baixo e vai não quebrar. É mesmo. Acordou, né? Ficou muito concreto, muita madeira, muita pedra. Vai ver a o Duto tá trabalhando aí, ó. Tá. Ó, mas aquele lá você corta. Corta nada. Não vou cortar nada, Leo. Bom dia, bom dia. Chico, isso aqui é sobrinho. Opa, seu? Do Leo. Ah, do Leo? Prazer, Chico. É, quando que nós encontramos? Na casa da Valdete, lá no Mato Farinha. Ah, você trabalhou lá. Pode crer, agora tô lembrando, lembrei. Você saiu de lá, é? Joia. Você trabalha de tudo também, né? É, um pouquinho de cada coisa. É bom. Agora você não tá lá mais, né? Não. Saí, só de pintura. Só de pintura. Ei, Everton. Ó. Oh. A cor tá bonita. Bonita, né? É. Chico, tá você viu a fornalha? É a fornalhinha, fica pro lado de dentro, né? Legal. Gostei. Vai fazer pizza aí? Sei lá, acho que lá sabor. Deve ser, né? Pizza. Pizza, bonitinho. Bom trabalho. Obrigado. Você ainda tá com o pé sujo? Não. Meu pé tá não. Deixa eu ver se o meu tá. Não, não tá muito. Não, tá, não. Não, o meu também não. Deixa eu comentar. Chique, isso que eu tava olhando também. Será que pode acontecer? Boa, vai fazer. Bom dia, dona Gorete. Como é que vai? Como é que passou daquele dia? Desde que dia? Nossa, que beleza, Elma. Bom dia. A senhora não quer aparecer de novo hoje? Então só mostra a comida. Só comida, né, velho? Mas a senhora pode falar o que que tem, pelo menos? Esse aqui é meu filho. É? É. Ó, um torresminho. Apresenta você, Cláudio, que a sua esposa não quer aparecer? Ó, carne de lata. Carne de lata. Esse aqui é arroz? Arroz. E isso e aqui? Tutu de feijão. Tutu de feijão. Ó, oh, Cláudio, você reproduziu da mesma forma, hein? Você que pediu. Ó, eu pedi. Não, eu acho que da outra vez... Lá quem pediu lá. Tinha uma salada de, de tomate da outra vez, não tinha? Ah, meu não, Deus, não, vai não, ficar... Não, não, não. E os natureba vai ficar não, como? Mas esse aí é sinal de que a gente gostou muito, viu? Por isso que não abortemos. Gente, o Chico tá falando que acho que não passou um ano, foi um ano atrás. Foi um ano, é? Foi no carnaval do ano passado, né, Greg? Um ano. Pinhão na chapa, assando. Pinhão. Não, é, os, galera, esse aqui é os primeiros pinhão, né? Sim. Olha o tutu, gente, que delícia. Esse aqui é uma verdadeira comida caipira, hein? Você chama tutu aqui lá? Tutu? É, um fala tutu de feijão, o outro fala virado. Virado. Depende da região, né? Não tem o certo. Ah, vamos lá então na linha caipira. É o virado mesmo, né? Virado feijão, então. Olha que beleza, Chico. Não tá bom. Na hora que a fome apertar, não é come. Vamos filmar os mortos de fome primeiro, depois nós comemos. Ah, você já assistiu o vídeo dele? É, o Leo.
Esse material aqui, o que é? Ergate. Ergate. O verdadeiro prato da roça. Oxe, oxe. Carne de verdade. Ai, que torreminha. Ô, Lio, tô achando que você tá comendo pouco? É? É porque não trabalhou hoje ainda? Prato pequenininho? É, tô achando pouco. Bastante, olha aqui. Ele come pouco assim? Não. Come mais, né? Acho que ele tá. É por educação, né? Ele vai fazer a segunda rodada. A segunda rodada. Ô, Jean, você já fez carne de lata lá no seu ranchinho? Já? Não, onde você arrumou? Não preparou, não, né? Oi? Você não preparou, não. Mas já, né? Filmou? Como assim preparou? Não, você não fez carne de lata, você já comprou pronta. Já comprei pronta, fritei lá. Ah, fritou lá. Os torresminhos aqui devem estar bom, hein? Nossa. Olha lá, casal que come unido permanece unido. Acho que eu falei isso da outra vez também. Não foi? Gente, o cara não tem uma coisa... O Brete é muito boa, né? Nossa. Eu não comi, mas eu tô vendo que é. Mesma coisa. Mesma coisa? Delícia. Esse feijão com couve de pão ou era pra almoçar? Não, obrigado. Vai, Jean. Ah, os dois comendo de colher. Sem de ver. Eu não gosto de garfo, não. Eu também não. Feijão, assim, você vai comer, você consegue. Nossa, não. Ah, outro comer, não consegue? É, restaurante, vou comer. Ah, é. Ah, mesmo. Lá, Chico, manda aí eu chamar você. Daí eu vou fumar, restaurante. Você vai no seu pratinho, né? Eu tenho vergonha. <risos> Oh, isso aqui é uma boa colher pra comer, viu? É. Essa tá boa. Fazer o Chico fumando pratinho dele. Comer pratinho. Como igual criança. Ô, Cláudio, esses pedaços aqui eu não entendo nada. O que, que é do porco? Qual pedaço que é do porco seguinte? Isso aí. Isso é o suã. Suã? É. Como é esse mesmo? Suã. Esse aqui é da parte da perna. Uhum. Que mistura tudo. Tá. Então não. Vocês mataram o porco aqui? Matamos. Legal. Mas, gente, convido vocês a comer comigo. É pouco, mas dá pra todo mundo. Vamos lá, vamos ver. Ontem na sua casa eu comi de garfo e faca. Por quê? Porque era grão de bico e aquilo tinha que ir mais fácil pra pegar. É. E eu gosto de comer de colher quando é comida assim, porque eu vou picando com a colher assim, uns pedacinhos de torresmo, de carne. Assim. Olha só. Coisa minha mesmo. Você aprendeu com quem é isso? Minha avó fazia assim. A avó fazia? É, aí eu via fazendo quando era criança e aprendi. Olha que legal. Você viu isso aqui, Nil? É. Olha. Ô, oh, você não pode beber não, você tá dirigindo. Ó. Tá dirigindo. Leu. Eu vou picando assim, até moela de frango, sabe? Moela de frango, quando mata. Você raspa com a colher. Eu vou cortando os pedacinhos com a colher e vou comendo. Você viu? Ele corta com a colher as coisas. Eu não bebo. Não, não oferece não. O que ele corta? Eu tenho que cuidar dele. Assim, não, ele corta a comida com a carne com a colher. Com ah. Igual a moela de frango. Não, mas ele gosta. Ele gosta. Corta assim. Até moela de frango, mas eu vou cortar aqui, assim. Ó. Aquilo que é verdadeiro. Não, ele quer mostrar diferente no vídeo. Quer aparecer no vídeo. É. Bom, gente, bom apetite. Vou comer agora também. Ô, Cláudio, vai tirar. Tá na hora. Ô, Chico, será que salvou aquele que fumou? Você salvou, né? O quê? Apertei pausa aí no vídeo. Será que salvou? Salvou. Cláudio, explica para nós o que é isso aí, por que tem essa telha, vai? Isso aqui é para não deixar a pedra ficar dura. Porque se molhar ela fica dura? Não, daí não é molhar, ela largar no sol, ela fica... Ah, o sol? Fica, em vez de vazar, ela dá a pedra de fio. E qual que é a diferença de vazar e afiar? Porque ela tem uma areia. Eu sei, mas o que é vazar e o que é afiar?
a vazar, você tira a testa da ferramenta. Ah. E da fio, você só... Cada hora que você fala uma coisa, é, parece outra palavra. Ó, o fio é o cortezinho ali, né? É, só o cortinho aqui. É. Agora, vazar não. Vazar é assim, ó. Então você tá comendo, né? Quando você tá vazando, você tá comendo. Isso aqui sai tudo da ferramenta. Sai. E o fio é só pra ele ficar... pra dar o corte. É uma pedra dura. Ela não... Daí ela não come a ferramenta. Entendi. Se deixar no sol, ela não vaza mais. Não, daí ela fica dura. Fica daí dura. Ela só dá fio. Só dá fio. Olha que interessante. Eu tenho pedra lá dentro, lá guardada, mas é dura, dura mesmo, só pra fio. Escuta, e essas pedras, acha onde? Olha, antigamente nós ia buscar lá na Campestre Pelado, que fala. Lá perto de Campo Verde. Monte Verde? Campo Verde. Campo? Onde que é Campo Verde? Do lado de Monte Verde. Ah, do lado de Monte Verde. Mas então era longe. Longe. Nós saía às 5 horas da manhã, chegava às 7, 8 horas da noite. Vocês iam buscar pedra? Nas costas, no meio do mato. Gente, e aí trazia o que desse para carregar, não? Às vezes arrumava umas pedras no esporte assim, é, que dava, trazia duas, três. Já tava bom. Tava bom. E tinha muitos que era bobo. Ele achava que meu irmão mesmo pegou um desse tamanho assim. Ah. Quase morreu pra chegar. Largou no meio do caminho. Ah, não aguentou trazer. É muito grande. Aí é... Como é mato, você desce, é, desce grota, sobe. Sobe grota. Porque isso aí gasta com o tempo, né? Gasta. Vai gastando. Eu tenho lá na casa da minha filha, eu tenho um pedaço de pedra ainda, que é dessa época, não é ainda. Sei. Tem. Que legal, né, essa história. E você chegava, você reconhecia qual que era a pedra só no jeitão dela, assim? Não, aí... Lá sempre tinha pedaço de ferramenta lá. Você passava, arrancava. Ela não pode ter... Como é que é? Ela não pode ter cristal aqui dentro. Ah, porque senão ela dá desigual, né? Não, o cristal... Risca. Vai ficando pelotinho aqui e tira o corte da ferramenta. Ah, isso, tá. É, entendi. E o sem cristal, você vê. É um negócio liso. Liso. Liso com pequenas, uma areinha bem fina, não é isso? É, então, isso aqui vai passando, ela... Vai comendo. Só que isso aqui já é pedra comprada, isso aqui não é, acho. Ah, essa é comprada? Onde você compra isso? Depósito? Isso aqui foi um cara que trouxe pra mim lá da Lavra. Tá, mas ele era um avulso, assim, não, ele vende, não. Foi em São José... Não tem loja que vende isso. Eu não sei aonde ele comprou. É. Eu tenho uma dessa aí, que é um pedaço dessa aqui. Tá. Vou lá na casa do Ô, Cláudio, isso aí seria usado antes de ter o esmeril, será? Era, porque antigamente não tinha esmeril. Não tinha esmeril, não é isso? É. Eu comprava um gancho novinho, ah, eu ficava o dia inteiro na pedra, mas que eu tirava... O dia inteiro? O dia inteiro. Pra vazar? Vazava na pedra. Nossa! O coisa que você fala o quê? Em 10, 15 minutos no esmeril? É, no esmeril, mas só que o corte é outro. Ah. Se você molar uma ferramenta no esmeril e molar numa pedra, você viu a diferença de corte. Eu não preciso nem perguntar que quando é vazado na pedra é melhor. Nossa senhora, pega a minha faca aí. Olha só, rapaz. Tem faca ali, você viu o corte dela. Que ela lá na pedra. Mas isso é a inox? Mesmo no inox não, ela vai? Não, absolutamente. Nossa senhora! Mas... Só na pedra. Só na pedra. Mas você faz isso aí assim... O quê? Só quando uma tá porco, daí eu amolo. Só que você mola. Nem usa no caso faca. Mas não usa a faca, então. Tem que saber usar. Misericórdia, corta o dedo. Tudo corta. Aquela lá tá mais até, ó. Então, mas essa aqui não dá, faz muito tempo, ó. Agora essa aqui, ó, que eu mais uso, ó. É perigoso isso aí, né, rapaz? Essa aqui... Olha. Tá tudo cortando. Não, mas essa aqui, ó. Essas duas aqui que eu mais uso. Isso aí é quando você vai mexer no porco? Eu vou na pedra, molo. Aí tá pronto, pá. É. Que legal, Cláudio. Muito joia. Esse aqui matou. Agora, esse aí não usa pra outra coisa. Que? As facas? As facas. Não. Não. Só pra porco. Esse aqui não. Só pra porco. O que ela usa tá lá, ó. A da cozinha tá lá. E você amola e afia pra ela lá também? Vaza não, tudo. Não, ela sabe afiar. Da fio ela sabe. Pra dar fio ela sabe. Tá. Vazar, amolar. Vazar não. Legal. Não, muito mas... bom. Essa minha casinha tá muito bagunçada. Ah, mas nós não liga, né? O que você vai mostrar aí? Você viu a pedra. Ah, a pedra. A pedra antiga.
Você vê a diferença nela ou não, Dani? Tem, bastante. Achou? Você mandou fazer só de enfeite? Então, essa pedra aqui é... Eu acredito que uma pedra aqui tem mais de 100 anos por aí, ou mais. Olha... Escuta, e o fato dela ser irregular assim não atrapalha? Tá amolando, ela vai... Ela vai acertando. É, só que eu passei a maquita aqui pra acertar ela. Só que antigamente nós não passava maquita. É, porque não tinha maquita, né? Era com uma ferramenta, a gente ia rapando. Só que isso aqui, se você pegar com a ferramenta, você passa que ela vai alisando. Sim, com o tempo ela alisa. Você pega as costas de qualquer ferramenta, você vai esfregando. Até alisar. É, daí alisa. E por que que você mexeu com a maquita aqui? Por que que você... É porque ela tava no lombo, eu cortei. Ah, tá. Tirei pra igualar ela. Mas isso aí é só relíquia, porque você não vai usar ela. Não, isso aqui tá... Isso aqui só de enfeite a dona fazer? Oi? Só pra enfeite? Sério? É. Ali, ó. Ah, a serra, né? Lançador. É isso aqui. É? O que que vai sair daí? Esse pilão aqui usa, Cláudio? Usa. Esse pilão aqui também, eu acredito, tem mais de 100 anos. Ah, essas pedras aí, ela dá... Isso aí parece aquelas pedras aqui de piscina, não parece? Não, essa aqui é de piscina. Essa é? Mas ela, você consegue... Você consegue tirar ela. São Tomé, essas pedras lá, São Tomé das Letras. Isso aqui é um pedaço disso aqui pra você levar pra você? Não, não quero, não precisa. Não. Por quê? Não, pra você levar pra você molar a faca, a hora que precisar. Será? Mas como que eu vou levar isso aí? Eu pego outro dia que eu vier de carro aqui. É? Obrigado. Então, que daí isso não quero carregar peso, não. Não tem nem lugar. Não, corta ela. Mas não tem lugar pra levar. Então, não tem alforje. Tira o braço. Uma hora não pega, outra hora não pega. Vai lá, outra maior, dá. Ô, Claudio, essas motosserras, é boa? É. Então, eu comprei uma dessa marca aí. Ó. Ó, ele tem um monte de pedra. É, lá de Santa Maria da Vê. Olha que legal. Também. Isso aí você acha que dá pra usar? Isso aqui é só fio. É só pra fio. Essa, porque ela é dura. Ela é dura. Essa aqui não. Essa aqui já dá pra vazar. Quando ela é mais macia, dá pra vazar. A dura é só pra fio. Cara, eu aprendi uma coisa hoje, então. Eu não sabia disso, não. Eu acho que eu ia gastar meu tempo fazendo isso. Ô, Cláudio, que madeira que você acha que é isso aqui, desse pilão? Eu não... Isso aqui é piuninha. Piuninha? Essa madeira eu nunca nem ouvi falar. Tô achando ela diferente. Isso aqui não existe mais. Isso aqui... Piuninha. Isso aqui o homem já... Ó, que tá comigo, eu acho que faz uns 40 e poucos anos. Porque ela é dura, né? Parece bem dura essa madeira. Só que isso aqui tava jogado. O dono dele... A mulher morreu jogada. Tá no meio da bananeira. E esse então... remendo foi você que fez? É, daí eu fiz porque ela tá rachada. Aí eu freio. O senhor não dá esse pilão pra mim? Ah, pode carregar, pode levar. E ele é bonito, ele tem um formato diferente. É. Daí eu trouxe. Vocês usam fazer paçoca? Eu limpei. Ah, faz paçoca, faz. Limpa arroz, não? Arroz não limpa. Café? Não tem. Café, se tiver. É. Já soquemos canjica aqui. Paçoca de carne? Paçoca de carne. Aí, antigamente, ó, o Cláudio não chegou a fazer. Meu pai fazia muito. O que é? Era fazer esticador de arame com ferradura. Mas só que hoje as ferraduras que tem não dá mais. Não, só que era outra ferradura. Era ah, é? Burro. Não, mas era ferradura. Não, mas não cavalo. Que tinha que ter aquela beirinha. Então, ah. Só que o certo é ferradura de burro. É. Por que é de burro hoje? Porque ela é mais comprida. Mais comprida. É. Ah, não entorta. É, você põe uma nas costas da outra. Ah. É, daí você colocava. Põe uma nas costas da outra. Aqui, marra aqui. Esticar, e fio arame aqui dentro. Estica, mas estica. Nossa. Eu tinha um aqui de burro, não sei, perdi o. Ah, você estica, mas estica. Ô, Cláudio, falar em ferrador de burro, você lembra do leite ferrado ou não? Lembro. Então, diz que tem que fazer com ferradura de burro de 7 furos. Já ouviu falar isso aí? Também, minha mãe fazia. A mãe fazia? Fazia. Era de... Nós tinha que curar, tinha que achar. Tinha que achar, tinha, né? Que achar. Não dá pra mandar fazer, né? Só que daí, até que dos outros mais novos, ela tinha guardado. Tinha guardado. Tempo tava um aqui de 7 furos. É? Tinha, daí eu não sei se sumiu, porque... Um entra. Ah, cara, entendi. Assumiu, mas tinha aqui de site furo. Tá. Então, mas antigamente era de... E você lembra de ter tomado isso, não?
Não. O leite ferrado? Lembro. Lembra? Nós tomávamos... Você não lembra o que, que a mãe botava? É Marcela, eu sei que era Marcela, Ruda, não sei o que tem lá. Herbert Santa Maria, hortelã, o chifre de raspado. De carneiro. Chifre de carneiro raspado. Raspava, depois pegava a porva. A porva também? A porva, punha em cima ali e dava pra gente segurar. Dava pra não brigar. E dava, olha pra só. Pra gente segurar, a hora que dava que susto. Que susto. Pegava fogo na porva também, na... No, essa da pólvora eu nunca ouvi falar, Cláudio. É. Que legal. Punha a pólvora, lombrigo assustado, será que a mãe é? É. Ela que interessante, punha, viu? Ele punha na paia a bendita pólvora e dava pra gente pro fogo. Mas então, mas ela jogava a ferradura dentro do leite também, né? Não, ela pegava lá, punha dentro do quente, né? E, não, só que na brasa. Oi? A ferradura ficava na brasa. Aí vermelhava. Vermelhava, ela punha ali a hora que tivesse vermelho, ela punha dentro do prato. Já tava com os ingredientes. Com os ingredientes. E o leite também. E o leite. Ah, entendi. Aí o leite... Fervia ali, né? Fervia o leite. Aí ela falava que era pra gente pôr fogo. Daí a hora que ela dava a paia, que a gente com a porva dentro. A gente não sabia. A gente punha fogo, agora pegava fogo na porva, nós dava um belo. Aí levava um susto. É, daí ela falava que era... Assustava a lombriga, ia embora de repente. É. Olha, essa parte da pólvora eu não conhecia. É. Nunca ninguém me contou. É a sua mãe que fazia. Mamãe fez isso muito tempo, né? É. Então, mãe, tem a história dela, que ela na época, ela tinha problema de nervo. Ela levava nós pra dormir debaixo da casa. Ela tinha problema de nervo? É. Ela não contou isso de mim. Não, não contou. Não me lembro dela ter falado. A gente conversou pouco, né? Ela era... Na época tinha quatro irmãos mais velhos. E o que era pequeno, que era abaixo de mim. Ela tinha medo da casa cair, que era, sei, um casarão velho, né? Ah. Ela falava que a casa ia cair. Aí o papai ia dormir, ela pegava, tirava nós da cama. Mas quem que tinha medo? Ela que tinha medo? Ela tinha medo. Ah. Aí falava que ia matar nós, a casa ia cair de nós, matar nós. Mas ela ficava debaixo, então? Ela levava, tirava nós dali e levava lá debaixo do sol. Então, mas acho que podia ser até pior debaixo do sol. Mais só peso, que na cabeça dela... Era mais seguro ali. É. Aí o papai acordava uma hora da manhã. Não tinha ninguém. Não tinha ninguém na casa. Nós tava tudo lá debaixo do... A sua mãe não contou isso, senão eu teria lembrado. Não? Não, eu teria lembrado. Esquerdo porco, depois o pai não deixava aí, ela levou nós no esquerdo porco. O pai não deixava aí e ela levava escondido. Daí ela, pra esconder nós mais longe do papai, levava nós no esquerdo porco também. Por que ela queria esconder você do pai? Não, não era de medo, que ela achava que a casa ia cair ela tinha nós, essa lá cisma. Nós estávamos protegidos. Entendi. Ela tinha cisma. É. Aí quando ela não conseguia tirar, ela punha nós debaixo da cama, deles que estavam dormindo, e gente, punha uma porta, que engraçado. Eu e outro irmão mais novo, punha uma porta em cima da cama. Para proteger. Ah, que a parede caísse, não caía em cima. Que não caía em cima. Ela, a vida toda teve isso? Não, depois ela... Uma época. É, teve uma época, depois ela fez tratamento. Ah. Será que ela tomou remédio pra isso? Será? Ah, tomou. Nossa, tomou. Ela era demais. O nervo dela era demais. Ela não podia... Se plantasse uma chuva lá e ela tivesse que ficar louca. É. Ela Você tava... lembra disso, então? Lembro. Olha. Bastante. Porque quando eu conversei com ela, eu achei que ela tava bem normal. Não, agora ela tá bem normal. É, ela tava. Só que se você puxasse o tempo antigo dela, ela contava. Então, o bom era se você estivesse lá quando eu tava entrevistando, porque eu descia lembrando essas coisas, então, né? E ela contava, né? Porque ela levava nós debaixo do esquerdo de porco, debaixo do porão da casa, que o porão da casa andava 2 metros de altura. Lá tinha corção, tinha tudo, lá nós dormíamos. Dormia lá. E ela não dormia, ficava vigia nós. Mas e o seu pai, ele não ficava bravo com isso? Ficava bravo, ele ia lá levar nós tudo pra dentro de novo. É, mas não batia nela? Não, não. Só que depois, e aí na hora que dava um jeitinho, ela catava, nós levava lá no esquerdo porco. De novo? Mesma coisa de novo, levava no outro lugar. Esperava o seu pai ficar desatento? Dormia, papai, a bomba dormia, né? Daí a bomba dormia. Que legal, Cláudio. Nossa, quanta coisa, né, diferente que a gente aprende... conversando com vocês na roça, assim, viu? Esse da pedra, né? Nossa, então, nunca pedra. Nunca nem tinha ouvido falar isso. Eu achava que a pedra... Claro que é uma pedra especial. Mas eu não sabia esse negócio de vazar e tinha que cobrir para não ficar duro. É, tinha que cobrir para não ficar duro e tal. Não, é cobre para não, porque daí o sol deixa a pedra muito dura.
daí ela não avasa. Uhum. Ela não fica uma pedra boa para vazar. Pois é. E a pedra de fio, você pode deixar, não tem problema, porque ela já é dura mesmo. Ela é... Eu tenho de fio ali que você vê. Não... E a pedra de avasar, você deixa, ela não dá vaza. Não dá. Ela não come a ferramenta. Você não tem nem esmeril aqui? Tenho. Tem também? Tenho. Ah, bom. Só não, que tá lá no... Eu pensei que você nem tinha esmeril aí, porque... Não, é, eu esmeril... comprei depois, passaram muito tempo que eu comprei. Mas na época nossa, que não nós não tinha nada disso. Que era, seu papai quando comprava... vocês moravam em Santa Bárbara, isso? É. Quando o papai comprava, você comprava gancho novo pra nós. Tinha que vazar. Que ele não queria que levasse, tinha um ferreiro. Quando nós não levávamos, era o ferreiro. O Chico o pai... Félix, você não era ferreiro? Era, era o né? pai do Livre lá, que era o que batia a ferramenta pra nós. Ah, o pai do Livre. É. Bater ele... a ferramenta é preparar a ferramenta. É, ele batia pra afinar. Pra afinar. É, daí batia... Ela tava pronta, só afinava. É, daí ele afinava. Mas a ferramenta tinha essa largura. Ele batia, alargava mais, né? Porque daí chateava. Entendi, mais. Chateava mais. Aí ficava fininho. Aí só molava na pedra. Aí sim, aí era o seu. Aí ficava bom. Aí papai não gostava que levasse, porque... Ah, vai levar no ferreiro, pagava na época. Ah, não queria que pagar. É, aí tinha que vazar na pedra. Daí pois. Vazava. E o meu... Mas demorava, né? Demorava? Demorava. Mas aí o dia inteiro... Então, o dia tinha domingo, inteiro... Tinha domingo que passava o dia inteirinho no domingo... Ah, porque era o dia que você não ia fazer nada mesmo, né? E à tarde também, a hora que chegava da roça, já ia vazar o ganho pro outro dia. Mas já na pedra. Ô, Cláudio, você tá falando essas coisas? Eu já andei alguma vez usando gancho, né? Você chama de gancho ou foi esse? Gancho. Gancho, né? Então, tem uma grossura de árvore, de açapeixe, por exemplo, que se você meter o gancho, você vai arrebentar, não é? Vai quebrar. Ou vai entortar, ou vai quebrar, dependendo do aço. Então, você tinha que ir com jeito. Não podia bater na pedra também. Depende do aço da ferramenta. Depende do aço. Vocês já conheciam, assim? Conhecia. Só no hoje, jeito... Hoje é difícil, mas antigamente não. Antigamente você pegava uma ferramenta, saiava nele. Ele tinha uma divisa de aço, assim, ó. Ah. Certinho no corte. Quer ver? Então, você antes de usar, você já mais ou menos sabia para que servia? Eu sabia onde estava o aço do gancho. Opa! E o acento era forte ou fraca a tampa? Sei. Que você pegava aqui, ó. Deixa eu mostrar lá fora que tem mais luz, né? Você pegava aqui com a unha. Ah, olha só. Ó, não vai barulho, vai? Não. Ó. Não, é seco, é oco. É um aço morto. Isso quer dizer? Então, aço morto. Ele não tem um corte bom, ó. Não tem? O corte morto, você vai roçar, é um... Nossa, esse corte morto tá melhor que o meu corte não. Vivo. É, só que pra mim... Pra você nossa, não resolve. Nossa, nós passava aqui, ó. E cortava o pelo. Pelo braço. Que nem uma navalha. Se pegar no matinho, você pulava. Então, um aço bom tem que cantar. Tem que estralar com a unha. Tem. É, tem que fazer tem. Aí é um... E se ele estralar muito forte também, muito duro. Muito duro. Aí quebra. É, eu cheguei a quebrar a ferramenta aqui, ó, no encavar. No encavar. No encavar. Só de tá. Do cabo, pum, ah, mas daí pum. Também é muito ruim o aço, né? O aço é muito temperado. Aí você tinha que levar ele no ferreiro, pro terreiro, voltar a tremba dele. Voltar a tremba. Com o mesmo pedaço. Mesmo ferro, mas só que ele voltava a tremba. Entendi, tá. Aí, porque isso aqui não parece aço. Se você molar ele aqui, ele pegava aqui, tinha algum que vinha aqui, saía aqui, vinha aqui. Esse é mal feito, então. Então, o ferramenta já de hoje não é mais igual antigamente, não. E é quase o mesmo ferreiro, ó. Você vê a marca? Cadê? Tem marca? Tem meia lua, pra... Eu lembro, no meu tempo, era duas caras que era bom. Então, mas só que isso aqui era meia lua. Mas, às vezes, não tinha nem marca, né? Porque não era... Eu acho que nem marca isso aqui daí. Não é artesanal? Isso aqui... É, isso aqui era artesanal. Então, às vezes era artesanal... E o cara não botava nem a marca, nada. Então, só que era lá de Joanópolis. Joanópolis. Os ganhos de Joanópolis eram bom. Bom. Ferreiro da Joanópolis era bom. Uhum. Nossa Senhora. E um lá da Cruz Branca ali de Monteiro. Subindo Monteiro da Cruz Branca. Era bom. Não tem mais. Ferreiro já morreu, não tem mais. Mas... Agora tem que comprar industrial, né? É, agora hoje vai comprar isso aqui já é feito. Eu acho que nem é. Não é a mesma qualidade. Não, de jeito nenhum, coitado. E os cabos? Isso que foi eu fiz. Do que é isso aqui? Isso é do tambor. Nossa, mas você fez de um jeito que você deu uma lavrada nele aqui? Passou a plane. Passou a plane, mas você gosta?
Você não, ah, você gosta... eu gosto porque daí não vira na mão, né? Ah, pra não virar na mão. Olha só. O roliço ele vira isso. O roliço vira, é verdade, é. É, porque eu tenho um lá no Baió que é roliço. É. Não... Legal. É. Tá bom. Oi, o que, que você quer? Foto? O que, que você quer que eu tire? Eu tô tirando foto. Não, em frente à igreja. Ah, em frente à igreja? Vamos lá então. Tá gravando isso? Tô gravando. Ô, Cláudio, o Jean quer tirar uma foto na igreja, nós vamos lá. Olha, esse aqui é o outro. Esse é outro. Aí você tem marca. Esse aí tem. Esse é o JB, né? Esse aqui, aberta, não sei o que lá, já. Vamos ver o que, que é. Vamos ver. Ah, esse aqui é... Deixa eu ver. Ronca. Ronca? Ronca. É. Acho que é Ronca que tá escrito aqui. Aquele mato lá, você sabe. Acho que é Ronca. Tá bom. Okay. Ele quer fazer uma foto na igreja lá. Obrigado, viu, Cláudio? Ah, vai, ah, não. Fica mais de novo, que tá bonita a foto. Isso, senta aí, senta aí. Aí. Depois eu mando pra você. Quer beijar eu? Você quer foto? Foto, foto? Ué, onde você vai? Ah, com o cavalo? Ave Maria! Ei, ei! Tô gravando tudo. Quer falar alguma coisa? Não. Fala, meu filho, quais são suas impressões do almoço, da cavalgada, do encontro com a sua tia? Pô, muito bom. Puxar pra cá por causa do... Você vai montar, não? Quer que eu pegue? Você quer foto mesmo? Vou montar, certeza. Eu vou subindo, então. Senta lá, senta lá. Não, primeiro. Não, primeiro. Ô, Lio. Não ajuda, não. Você também sabe. Mas, ô, Lio, conta primeiro que o cara tava com a caminhonete zerada. Pra que ele pagava? Se fizesse o quê? Pra levar o corpo seco no mato. E você não quis ele levar? Não. Mas tem medo dessas coisas? Claro. O Cláudio tem medo, não, mano. Ah, é. Você iria, Cláudio? Levar, eu não aguento mais. Ah, não aguenta? Eu não aguento andar, porque daí depois tem que correr, daí eu não aguento. Entendi, tá certo. E tem que passar, diz que tem que passar uma água, né? Tem que passar. Dependendo da água, você não pula, né? Passar três águas. Três? Três águas. Ah, uma só não basta. Não. Daí três águas, levar sete varas benta. Uhum. E a hora que ele querer unhar, a gente corta na hora. Aí corta na vara, daí vai embora de novo, ele fica bonzinho. Aí a hora que ele ficar ruim de novo, que ele querer, que ele sempre quer que a gente fique junto com ele. É. Ah, aí, ele quer grudar na gente. É, não quer descer. Aí corta na vara de novo. Aí a hora que ele descer lá, se ele não quiser ficar, corta na vara de novo, daí ele fica lá. Quem que contava essas histórias pra você? Ah, meu avô. E quando ele contava, você tinha medo? Nossa Senhora. E hoje? Ah, eu medo, mas não. Falou que tem ali. Eu não... Falar que eu não tenho coragem lá, tenho, sim. Só que se ele correr de nós, eu não aguento correr, daí ele vai me pegar. A única coisa. Se ele vai... O corpo seco. Quem que é o corpo seco, Cláudio? Conta pra nós, porque tem gente que não sabe. Diz aí, eu não sei. Diz. Que é filho que bate mãe e pai. Isso, é essa história que eu conheço. Eu também. Fala que ele vai criando só dente e unha. E secando. Secando. Cor e osso. Então, mas daí tem uma história que quando ele morre, ele não ele vai... Ele não morre. Ele não morre? Não. Ah, ele nem morre? Não. Ah, esse que é o problema, não morre. E os engueles não morrem. Então, ele... e tem gente que quer viver pra sempre, né? Então, é o corpo seco. Ele não morre, ele sabe que... E os engueles não morrem. Ele não vai nem pro céu, nem pro inferno. Não. Daí a hora que ele pede, que daí ele tem que levar ele pra um lugar, porque ele... Ele pede? Ele pede. Mas esse, quando você leva ele pro lugar que ele pediu,
Pra que é? Pra ele... Pra ele ficar, porque ali é a morada dele, porque não tem morada em lugar nenhum. Mas ali ele sossega, então? Sossega. É o que meu tio diz, meu tio, que ali tem um que tu serve ali. Aqui pertinho, lá? É, lá no Galomba de Mato. Então, lá. Um dia que tiver sol, você me fala onde é que eu vou lá ver. Então, é o que ele falou. Não precisa ir comigo, eu vou sozinho. Ele falou que é tudo limpo lá, agora não sei se é verdade. Limpo? É, ele falou que é limpo. Mas é que ele fica capinando lá? Você fica capinando, não sabe o que fazer? Tem que fazer. Não tem serviço, você fica lá. Ai. Mas é a pessoa... Mas... Oi? Tem problema pôr no vídeo um negócio desse? A gente falar de uma pessoa... O nome? Não, vou falar nome, mas... Não, se você não vai falar nome, não tem problema. Não. Mas teve uma pessoa lá... Conhecida. No... Dizem que virou corpo seco. Virou corpo seco, é. Você conheceu? Conheci ele e tudo. Dizem que virou corpo seco. Eu espero que eu não esteja no processo, que eu tô diminuindo. Eu tô encolhendo, né? Eu era mais gordinho, né? Verdade, você não corre o risco, né? Mas eu corro. Mas ele ficou na cama e não morria. Daí diz aí que um dia desapareceu lá. Desapareceu. Agora não sei como é que eu não posso falar o nome, porque senão... Ah, não, não fala nada, não. Oh. Agora. Oi. Depois que você desligar, daí eu falo. Depois você fala. Aqui, o Cláudio, isso aí foi você que fez, né? Não, isso aí é meu cunhado. Ah, seu cunhado. Eu pensava que era o seu. Vermijola, canga, isso. Sal de boi. É. Não, eu falei assim, tomara que eu não esteja no processo de me tornar corpo seco. Porque eu tô secando, né? Não vou ver lá, não. Meu tio, você não bateu no seu pai, não bateu não, no seu pai. Não, não, é. Não tem como. Não, eu tô brincando. Ó. Você não tá vendo a auréola de santo aqui em cima? Não tem como. Como é que vai virar? Eu tô brincando. Se a maldade a gente não fez. Eu vou ser um corpo seco santo. Corpo santo? Corpo santo. É um seco santo. Seco santo. É isso aí. Não vou entrar nesse processo, eu não vou mais nada. Não, ele não tá, não. Deus o livre, não tá entrando no processo, não. Tá doido. Tá, não, a moça que tá lá tá curando ele, amor. Ela tá me curando, ela é. Ela tá engordando. Tá curando, tá deixando mais seco. Ela tá cebando, a Lu tá cebando, eu. Igual porco. Igual porco. A mulher cozinha bem, hein? Cozinha. Olha, ontem, mãe, ó. Comemos bem. Grande bico e mais não sei o que lá. Dois carneirinhos. Comida dela, e cebola, como é que é, Cláudio? História do feijão cozido. Lá. É, o cara saiu pro mundo andar. Aí passou no lugar, pediu um almoço para uma mulher, uma velhinha. E a velhinha não tinha também nem o que cozinhar para. Mas como ela tinha feito necessidade em cima da pedra, estavam uns caroços de feijão isso lá. Isso é nada pelo Malas Artes, não? Não. Não. Sei, não. Aí ela foi lá e catou, que fez um virado de feijão, fritou dois ovos pro cara comer e comeu. Daí o cara pegou e falou, tá bom, um dia eu passo a pagar. Beleza. Ela pegou mais dois ovos e foi pra criar. E ali foi criando. Foi criando. Daí um dia o cara apareceu pra pagar, né? Sei. O cara apareceu pra pagar. Chegou, ela deu a conta, Nossa Senhora. O cara falou, não tem como pagar. Porque é muito dinheiro. Cobrou juro. Cobrou juro do ovo, que a criou e foi, beleza. Não vou pagar. Não tem como. Foi pro juiz. Foi pro juiz? Foi pro juiz. Daí chegou lá o juiz. Foi, ele era muito pobre, não tinha dinheiro pra pagar do advogado. Beleza. Aí encontrou com um cara numa mulona bonita. E ele triste. Aí perguntou pra ele, o que que tá acontecendo? Ele falou assim, não, é que é uma história, né? A mulher... Deu, fritou dois ovos pra mim comer lá e um braço de feijão. O já tá querendo cobrar, meu, lá não tem jeito. Falei, ah, não, então tá bom. Você não tem advogado? Não. Então você é advogado seu. É. Ah, então tá bom. Beleza. Quando chegou no dia da audiência lá, deu 3 horas, cadê o cara? Deu 3:30, nada. O juiz agora, não, pelo amor de Deus, o homem vai chegar. Daqui a pouco o homem chegou. O homem chegou, tudo preto de carvão, sabe o carvão dele? Tava barrendo ossada. Então ele falou, por que você tava? Não, é que eu tava catando lenha. Ah, mas catando lenha por quê? Não, para cozinhar, porque eu tava com 100 quilos de feijão lá para cozinhar. Eu tava cozinhando feijão para plantar.
Daí o juiz falou, mas feijão cozido não nasce. Eu falei, não, mas se o ovo cozido da mulher nasceu, por que o meu feijão cozido não vai nascer? Não, vai nascer assim, ó. Ótima história, valeu. É uma história. É interessante, né? É interessante. Porque se o ovo cozido criou pintinho e foi, por que, que o sem saco de feijão que eu tava cozinhando não ia nascer? Ganhou a. Essa é boa, viu? Ganhou a demanda. Ganhou a causa, né? Ganhou a causa. Legal. Daí disseram que esse cara era o coisa ruim que veio. Ah, veio na história, na história. Tá certo. Eu não sei se é. Ô, Cláudio, fica do lado da dona Gorete aqui para nós fazer a foto só. Não precisa falar nada, dona Gorete. Só para fazer a fotinha. Isso, do casal. Aí, beleza. Gente, obrigado, viu? Obrigado. Como é que é? Agora tem problema, nós estamos com a barriga cheia, não vai pra casa. Ah, não, mas agora que é a hora da minha cesta, eu tô até deitado, dormindo no quentinho, dentro daquela banheira de hidromassagem lá. Tudo com o pinto molhado. Cheguemos? Cheguemos! Sãos e salvos, molhados e bem molhados. É, protege, a capa protege. Vamos tirar a capa aqui. Ô, Lil, tem que fazer alguma coisa especial quando chega tudo molhado assim? Tem que durar as capas. Pra secar, né? Pendurar a sela e tratar dos cavalos. É? É. E nós? Nós vamos tomar um banho. Banho quente. Tomar um banho. Ouvi dizer que alguém ia fazer uma sopa hoje à noite? O Jean vai fazer um frango caipira. Com qual frango? Comprar um frango? Ah, não acredito. Ô! Oh. Não, disse que vai comprar um frango pra fazer aí hoje? Não vai nada, desculpa. Ah, tá doido. Frango não, abrobento. Daí. Frango com abóbora é bom. Eu vou comer uma água, vou tomar água isso sim. Tomar água, vou falar. Não, né? A gente precisa tomar água depois de comer, né? É bom. Sempre faz bem. Eu preciso aprender a tirar minha sela, né? É uma boa. Começa por onde? Por aí. Aqui, ó. Tira aqui, depois vai vir aqui, ó. Isso aí é barrigueira, isso aí. É, barrigueira. Aí pra não deixar... Hoje tá molhado, né? Mas quando for outro dia pra pegar, tá fácil. Você enrola aqui, ó. Aqui, ó. Agora você vem e faz aqui. Ah, já dá um... É, média mão, sim. Fica segurando aqui, ó. Tá molhado, tá difícil. Enquanto tá seca, rapidinho você faz. Ah, porque tá segurando, né? É. Olha, ela é forte. Tapete, acho que eu provavelmente apanhei algum lugar pra secar, né? Não, mas é como é o tapete? É, você vai explicar o que a gente vai fazer aqui. A gente vai fazer um pastel hoje aqui. Ah, já começou então? Já ok. Começou. Fala aí, filho. E aí, tudo bem? Boa noite. Eu tô aqui picando frango. A gente vai fazer um pastel. Mas aqui é onde, ó? Pastel a moda de ano. Onde que é? Nossa, aqui? No Refúgio Horse. Tá Refúgio Horse na lanterna. Da lanterna. Nunca ligou esse negócio. Chegou, meu. Primeira olho, vez que tá ligado. Tá picando a cebola e o alho ali, ó. Eu só tô sendo coadjuvante hoje, tá? Certo. Tá sendo ajudante de cozinha. Ajudante do Jean. Aí eu tô picando, desossei aqui o peito de frango. Mas você vai desfiar isso aí, né? Sim, eu vou fermentar e depois eu vou desfiar. Legal. Pra tapar no pastel. Você já fez pastel alguma vez na vida, não? 300 vezes. É? Já, a gente come direto lá em casa. Jura? Você vai ver, vai ficar igual da padaria, igual da feira. Legal. Tem óleo aqui, dona Denise? Tem. Acho que tem um pouco. Tem orégano? Não, orégano não tem. Não.
Então tá bom. E que tempero que tem? Que tempero demais você vai botar? O... Cebola e alho. Só isso? É, pode pôr, se vai tiver algum mais, eu posso colocar. Mais nada? O sal marinho é muito importante. Nós estávamos falando de comida salgada, né? Sal marinho é maravilhoso. É. Ele não dá outra passa. O sal marinho. Ele salga menos, né? Salga menos. Tem que encher o vidro. Ok. Hoje eu prometo que eu não vou dar palpite, tá? Vamos lá. Você quer que acompanhe tudo ou não? Sim. Procedimento. É? Todo o processo. Ok. Vai ferver esse frango? É, vai ferver. Você passou um limãozinho nele antes, não? Não. Cheirou pra ver se tá bom? Sim, tá bom. Você quer colher ou já? É. Você quer colher? Vou colocar aqui só pra ele ferver. Essa cozinha é meio pequenininha, né, pra nós. Você quer uma panela pra quê agora? Eu ia refogar... Então vou pegar outra. Pode ser. Pode botar essa frigideira lá. Já tudo fogão na tia dele. Vai sujar seu fogão. Não, ele é caprichoso. É. Ele é caprichoso. Ele aprendeu com o tempo. Ô, Jean, você acha que foi essa maior melhor pra mexer? Ah, pode ser. Pode ser essa ou essa daqui? Ah, você também. Pra mim, qualquer coisa. Essa aqui, Jean, então, ó. Isso é pra fritar? Não, pra refogar. Pra refogar a carne. Pra fritar também poderia ser aqui, né? Ó, deixa eu falar um negócio. Falei que não ia dar palpite, mas pra fritar carne, isso aqui é aberto, é melhor, né, gente? É, mas patifar no fogão dela gordura e tudo. Acho que é uma panela pra tampar, pra não... Ah, é pra cozinhar, então. É, cozinhar carne. Então tá bom, vai ficar quieto. Cadê o negócio? Olha o tanto de óleo que eu tenho que não dá pra ficar, não. O primeiro é pra ficar lá na minha mãe. Tá. É. Sim. Aproveita e pega um oréganozinho, gente. Vê se tem, ó. Deve ter. Ketchup, mostarda. Não, ele que falou. Ketchup? Você vai comer aonde? Olha lá. Pra comer com pastel? É, pode ser, você que sabe. Eu tenho só ketchup, mostarda? Não pode ser. Eu não como isso. Ó, gente, que eu pico. Eu coisa que eu acho que tu compra aqui quando vem fazer pizza. Mostarda não tem, não. Alho, coisa. Você botou alguma coisa aqui, não? Não, tô deixando ela secar, o aguinho que tava aí. Eu passei água. Ok. Vai fritar isso aqui. Vai fritar. É porque se eu jogar o óleo com esse resto de água que tiver dentro da panela, ela vai esguichar óleo no fogão todo. Sim, senhor. Porque óleo e água não combinam. Não combina. Não combina. Aí, ó. Agora que ela secou, agora eu coloco. Se eu fizesse isso com o restinho de água que tinha aqui, ela ia espatifar tudo no fogão. Ia sujar o fogão da tia, já entendi. E nós não queremos isso, né? Não. Você viu a reportagem da mulher do pastel lá que tem um pouco de mulher? Que não dá pastel? O Felipe, tem que tampar, senão vai se participar. É.